Alô, nação rubro-negra, que alegria ter a sua companhia. Esse vídeo deu para você sentir um pouquinho do gostinho das novidades que vem por aí. E quando nós quatro estamos reunidos, você sabe que vem coisa boa. Não é isso, João? É, Merchão, quando junta nós quatro é porque tem alguma coisa importante. A torcida já conhece a gente do desafio do PES, do desafio do Nação contra a Fla TV, que os sócios participam, mas hoje a novidade é outra. É a nova logo do Nação, que tá irada. Olha aqui, Julie. É, João, e tem mais novidades, sabia? Eu adorei os meus recebidos e em breve todo mundo vai poder conferir muitas novidades do Nação para resgatar. Exatamente, mas antes de revelar as novidades, nós queremos dar voz a quem faz a diferença e joga junto sempre, os sócios torcedores do Mengão. Nós recebemos vários vídeos e vamos mostrar para vocês agora. Confiram aí o primeiro vídeo do sócio-torcedor Thiago Neri, ele que é de Pernambuco, sócio-torcedor desde 2013 e foi sorteado no Nação Te Leva. Veio para o Maracanã, para o Rio de Janeiro acompanhar tudo pago e assistiu a final da Recopa Sul-Americana, Flamengo e Del Valle. Vamos acompanhar. Meu nome é Thiago, eu sou do interior de Pernambuco, sócio do Nação desde 2013. E me perguntaram qual é a maior recompensa. Galera, ser sócio desde 2013 e ver o Flamengo hoje no topo disputando tudo, isso me enche de orgulho. Faz com que eu faça parte de um pouquinho disso tudo que está acontecendo na vida da gente. O Mengão é nossa paixão, é nossa vida. Seja sócio você também, ajude. Além disso, você tem desconto na camisa, participa de promoções. Fui assistir a final da Recopa, gente. Ganhei, levei minha esposa, fui pra lá. O Flamengo pagou hospedagem, passagem, ingresso, experiência incrível dentro do Maracanã. Autografaram minha camisa. Gente, foi incrível. Ó, não deixa pra amanhã. Vai lá, faz seu sócio torcedor, que o Flamengo vai ficar cada vez mais forte e você vai ter orgulho disso lá na frente. Valeu, Mengão! É, Nação, não é por nada não, mas agora eu vou tirar uma onda com vocês. Você sabia que a partir do dia 28 de outubro, o Plano Raça vai se chamar Jogamos Juntos? E olha como é que tá o cartão com a logo nova do Nação, JM001. Tá brabo demais, né? Mas agora se liga no recado do Thiago Correia, sócio torcedor do Mengão desde 2013. Fala, galera. Meu nome é Thiago Correia. Eu sou de Campos dos Goytacazes, estado do Rio. Sou sócio torcedor desde o lançamento do programa em 2013. Nunca fiquei inativo. E o maior benefício que eu vejo é o nosso Flamengo forte. Desde 2013 até os dias atuais, me faz me sentir parte dessa evolução, desse trabalho, desse crescimento do nosso clube. Além disso, eu já tive a oportunidade de resgatar mantos no programa Sócio-Torcedor, ingressos de jogos, participar de diversas experiências como sócio-torcedor e outras coisas que o programa nos proporciona. Tá? Seja sócio-torcedor, assim como eu, e torne o Flamengo cada vez mais forte. Saudações rubro-negras. João, você vai me desculpar, mas quem está tirando onda sou eu. Se liga no nome que está neste cartão aqui. Esse daqui é o maior do mundo, o novo nome do Mais Paixão. É, Luana, tá difícil parar essa dupla. Eu tô sabendo que eles estão blogueirando no perfil oficial do Nação, divulgando os produtos que o sócio-torcedor tem desconto. Ou seja, eles estão bombando por lá. E esses cartões que nós acompanhamos é apenas uma degustação das novidades que vem por aí. Começando a partir do dia 28 de outubro. Então, vale a pena você ficar ligado no perfil do Nação e também no perfil do Flamengo. E agora, vamos assistir o vídeo do sócio-torcedor João Carlos. Ele que é sócio desde 2018. Vamos acompanhar. Salve, salve, Nação. Meu nome é João Carlos, eu tenho 37 anos, sou de Manaus, estado do Amazonas. Eu estou aqui para contar um pouco da minha experiência como sócio-torcedor do Flamengo, onde eu fui contemplado com o Nação Te Leva, que me deu direito a passagem, hospedagem, ingresso para o jogo entre Flamengo e Barcelona do Equador pela Copa Libertadores da América. Eu quero dizer para você que não é sócio-torcedor, que acredite, porque nesse dia eu fui contemplado e eu realizei um sonho. Quem sabe, se você não virar sócio, você possa realizar o seu. E o que eu tenho a dizer é agradecer do fundo do meu coração
a tudo que o Flamengo me proporcionou nesse dia. Eu vivi momentos maravilhosos, momentos incríveis, onde eu jamais vou esquecer na minha vida. Obrigado, Flamengo. É isso, Emer Show. Eles estão tirando muita onda, estão com muito mais prestígio que a gente, com certeza. Mas chegou a hora de chamar os nossos convidados, eles que são fundamentais aí para as nossas conquistas e também para a estrutura que temos hoje no clube. Sejam muito bem-vindos, nosso vice-presidente de comunicação e marketing, Gustavo Oliveira, vice-presidente de futebol, Marcos Braz, e o nosso presidente, Rodolfo Landim. Juntos aqui a gente vai comemorar, né, o lançamento da nova logo do programa de sócio-torcedor, que agora é chamado de Nação. Prazer estar aqui com vocês na Fla TV. Gustavo, vou começar aqui com você, já que você representa tudo isso que a gente está trazendo, né, para o torcedor. Desde o começo do programa, da criação, o quanto o clube evoluiu, e queria também que você traçasse um panorama do programa ao longo dos últimos anos. Bom dia, Luana. É um prazer enorme estar aqui com vocês. Bom dia, pessoal. Bom dia, meus sócios torcedores. Muito obrigado por vocês estarem aqui conosco. Na realidade, o programa Sócio Torcedor é um tremendo sucesso. É um tremendo sucesso. É um programa que já vem ajudando muito o Flamengo no correr desse período todo. Na realidade, ele já vem de 2010, mas em 2013 teve uma reformulação importante. E de lá para cá, ele se manteve na mesma estrutura. Hoje, o sócio-torcedor do Flamengo está em mais de 4 mil cidades no Brasil, mais de 40 países. É uma capilaridade bastante grande. Uma fidelidade da torcida, que é importante, do sócio-torcedor, bastante grande. E tem possibilidade de uma série de coisas para a gente em termos de trabalho. O que nós estamos vendo agora é uma evolução do que a gente entrega hoje para... que entregava para o sócio-torcedor. A partir do dia 28, nós estaremos entregando mais ainda. Então, além dos ingressos que a gente normalmente se baseia, o programa sócio-torcedor tem muita forte a parte de ingresso, nós vamos estar acrescentando conteúdo, interação, muita coisa que a gente vai falar no correr desse programa. Então, o sócio-torcedor hoje é o segundo programa mais importante em termos de arrecadação para o Flamengo. Na realidade, você tem direitos de transmissão e depois o sócio-torcedor. Não estou falando de venda de jogadores. E é aquele onde a gente baseia a nossa receita de uma forma mais estável e que possibilita um planejamento melhor. A gente vai conversar um pouco mais sobre isso. Então, é importante, no dia 28, vocês vão conhecer os detalhes, vão ver o programa de uma forma diferente, e a gente está muito contente com tudo que foi feito nesse momento aí. Braz, o ano de 2019 foi um ano de muitas conquistas, né, para a gente, de muitas adesões também ao programa de sócio-torcedor, e 2020 tivemos mais títulos e contratações de peso. O quanto os sócios torcedores ajudam ao clube a contratar um time, né, vencedor? Luana, primeiro é a previsibilidade dessa receita. Quando você vai no mercado, quando você vai tentar fazer as contratações, com o nome que o Flamengo tem hoje fora, que você está bem posicionado na parte esportiva, na parte desportiva, você tem um pouco mais de facilidade para você trazer esses jogadores. E quando você tem a previsibilidade, quando você tem a segurança dos recursos, você pode se programar, você pode fazer um planejamento muito maior e aí sim disputar com os grandes clubes do mundo por alguns jogadores. Isso aconteceu, eu dou muito, muito no exemplo do Isla agora. Foi o que eu posso mais falar. É um jogador que já tem muito bem posicionado, duas Copas do Mundo, já tinha 10 anos de Europa. Tinha outras opções. E a previsibilidade, essa força financeira que o sócio-torcedor traz é importantíssima. A gente foi e conseguiu trazer o jogador. É muito importante. Presidente, em relação à condição financeira e também em relação à estrutura do clube, qual a importância dos sócios-torcedores para o Flamengo? Eu acho que o Gustavo já fez um comentário na resposta dele aí. Quer dizer, hoje, se a gente for ver em termos de receitas recorrentes do clube, a gente, claro, que não está falando de receitas não recorrentes, eventuais de vendas de jogadores, que, na verdade, são desinvestimentos, que a gente também busca investimentos para
também tem compra de jogador, mas se a gente for ver, né, em termos de receitas recorrentes, se a gente analisar o programa de sócio-torcedor junto com bilheteria, eu diria que é a segunda receita mais importante do Flamengo, depois dos direitos de transmissão. Então, como o Braz também falou, quer dizer, é fundamental para poder definir um patamar de investimentos e de custos operacionais que o Flamengo vai poder ter e, consequentemente, colocar em campo uma equipe bastante, vamos dizer assim, competitiva, né, para que a gente possa buscar os campeonatos e os títulos que a gente tanto almeja, né? Então, eu acho que é uma receita fundamental. Eu queria até aproveitar, já que a gente está falando de sócio-torcedor, e agradecer demais, né, a todos os sócios-torcedores que se mantiveram fiéis ao clube, quer dizer, mesmo durante esse período que o Flamengo teve com a paralisação da presença de público nos estádios, que foi algo realmente muito importante para que a gente pudesse manter os nossos compromissos todos fundamentais que foi uma receita, de fato, muito importante. E, Gustavo, queria que você falasse em relação ao conceito, né, visual do novo programa de sócio-torcedor e também sobre o nome, Nação. Qual é uma marca? O que, que ela deve ser? Ela deve ser simples, ela deve ser muito direta para o entendimento do que ela representa e deve ser bonita. Eu acho que o grande mérito dessa nova marca do sócio-torcedor do Flamengo é que ela junta uma das coisas mais representativas da torcida, a gente trazer a torcida dentro da marca, que é o quê? É a bandeira. A bandeira do Flamengo, quer dizer, a bandeira no estádio, a bandeira nas ruas. Então, a bandeira do Flamengo tremulando é uma das coisas mais representativas da torcida. Então, a gente trouxe isso para a gente. O segundo é o nome. É um nome que... Nação. Nação, não preciso falar mais nada. Nação é Flamengo. O rubro-negro sabe o que é nação. Os outros podem pensar que nação é Brasil, nação é outra coisa, mas não. O rubro-negro sabe que nação é o Flamengo, é a torcida do Flamengo. Então, nós juntamos o nome Nação, precisa falar nação rubro-negro, nação, é nação, e a bandeira do Flamengo. Acho que ficou uma marca muito bonita, muito forte, e representa exatamente tudo o que a gente quer. É a ligação do Flamengo com sua torcida, com seu sócio-torcedor. Então, basicamente, esse é o conceito. E nós vamos ver depois, mais adiante, isso atrás desse conceito vão ter muitos benefícios novos. A partir do dia 28, o programa Nação vai ser um programa do sócio-torcedor muito maior do que é o sócio-torcedor hoje. E, Gustavo, você pode adiantar algumas novidades para a gente do novo programa? Olha, tem muita coisa de conteúdo exclusivo. Então, com a nossa Flá TV aí trabalhando, um detalhe importante aí, agradecer a todo mundo que já está inscrito na Flá TV. São quase 6 milhões de pessoas, é a terceira maior televisão do mundo. Isso em menos de um ano, a torcida do Flamengo fez isso. E pedir para aquele flamenguista que não colocou ainda a sua participação na Flá TV, vamos lá. Nós temos 9 milhões de pessoas no Instagram e temos 6 na Flá TV. Lembra que a gente tem que, esse gapzinho coloca a gente muito próximo do primeiro lugar no mundo de clubes. Então, você é rubro-negro, entra na Flá TV, coloca o seu clique lá, coloca o seu ok e vamos fazer a nossa Flá TV a maior do mundo. Por enquanto é a terceira. Então, nós vamos ter programas específicos da Flá TV para o sócio-torcedor, vamos ter muita coisa referente à troca de benefícios, camisas, ingressos, etc., com a pontuação que a gente tem. Tem um programa que eu acho espetacular, que especificamente nesse período de pandemia, que é um período complicado, que é um estímulo ao pequeno empreendedor, aquele que produz, a pequena empresa que produz. Ele, sendo sócio-torcedor, ele vai poder oferecer para os nossos sócios-torcedores um desconto específico e vai ter o seu nome colocado na relação de empresas que dão descontos para sócios-torcedores. Nós vamos abrir, a partir de agora, do dia 28, um processo de cadastramento de empresas pequenas, microempresários,
que deem descontos para a compra do sócio-torcedor nesse sócio-torcedor empreendedor. Então, é um outro programa bacana também, tem um lado social também do sócio-torcedor importante. E tem muita coisa, presença em jogos, um envolvimento bacana. E, claro, que o conceito maior de todos é sócio-torcedor, aquele que pode, aquele torcedor do Flamengo que pode ser sócio-torcedor, ele está patrocinando o clube, está patrocinando a paixão dele, está patrocinando um time mais forte, como disse o Marcos. E é isso. Acho que vocês vão gostar muito a partir do dia 28 aí. Um exemplo dessa ajuda que o Flamengo deu, inclusive, foi durante a pandemia, né? Nas vendas das máscaras. Ah, sem dúvida. Na realidade, a gente não vendeu as máscaras, né? Na realidade, a gente disponibilizou, o presidente Landim aprovou uma coisa específica, né? Muito, muito especial para o momento em si, né? Que foi a liberação da coisa mais importante em termos de patrimônio do Flamengo, fora a torcida, é lógico, que é a marca Flamengo. Então, a gente disponibilizou para a população fazer as máscaras usando o símbolo do Flamengo gratuitamente. Ou seja, não teve nenhum processo de royalty, etc. Então, todas as máscaras que vocês veem na rua hoje com o símbolo do Flamengo são marcas oficiais, mesmo não tendo um acordo com o Flamengo. Então, eu acho que foi um momento muito importante. Fora uma série de coisas que estão sendo feitas. Ontem mesmo, nós tivemos uma ação espetacular de corte de cabelo. Eu participei, inclusive. Né? Muito bacana. O presidente Landim esteve lá, a primeira dama, a parte de responsabilidade social fez um trabalho muito bom. E a gente tem feito, né? Teve o processo do álcool, né? Do álcool gel, que nós também fizemos um acordo com uma empresa onde os royalties do Flamengo foram dados como álcool gel e as ações sociais nas comunidades. Ou seja, o Flamengo está fazendo o que pode fazer, né? Em termos de trabalho. É pequeno o processo, mas dentro do que a gente pode fazer, a gente está tentando fazer com bastante vontade, com bastante paixão e mobilizando toda a nossa população para isso, né? Nossos torcedores para isso, a nação rubro-negra. E, Braz, pela condição financeira e esportiva do clube, ficou mais fácil trazer jogadores de peso para o Flamengo? Quando o Flamengo vai no mercado internacional, você tem duas preocupações. A parte desportiva, que é o cetro desse norte. E a parte, claro, a parte comercial. Você não pode chegar e não ter a responsabilidade na parte comercial. Por isso que a gente, quando... na maioria das vezes, vai para o mercado internacional, a gente busca jogadores ali abaixo de uma determinada idade para que isso aí se possa ser revertido depois para o clube em um outro momento. É o que eu falei, quando você vai com mais tranquilidade e com mais ênfase para o mercado, esses dois pontos, a parte desportiva e a comercial, você tem uma condição melhor de alinhamento, desde que saiba fazer. Eu acho que o Flamengo vem sabendo fazer isso aí, a estrutura do Flamengo aqui, dos scouts aqui, de todo mundo, os conhecimentos das pessoas que estão aqui dentro, estão levando aí o Flamengo num patamar muito legal, muito importante, e os resultados estão aí. Ninguém ganha o que o Flamengo ganhou aleatoriamente. Mais uma vez falando, e esse é o grande objetivo aqui. É um agradecimento aqui, pelo menos da minha parte aqui, para os sócios torcedores que em campeonatos como esse, em que você... Um outro ponto que eu já ia esquecendo, eu acho que é importante eu falar, é em relação à logística. Porque essa parte financeira também vai para isso. A gente está num país continental. O Flamengo, quando começa a temporada, começa para disputar 3-4 campeonatos. Num país continental, se você não tiver essa logística bem alinhada, bem feita, começa a dificultar todos os processos. Então, enfim, eu acho que se a gente for falar aqui da importância do sócio-torcedor, da importância desse programa para o Flamengo, a gente vai tomar a manhã inteira. E, presidente, dentre as receitas, o programa de sócio-torcedor tem um potencial de crescimento muito grande, né? A gente tem 42 milhões de torcedores, imagina se 1% virar sócio-torcedor, vai ajudar bastante o clube, né? Sem dúvida, e vamos lá. A gente tem
com isso, quer dizer, como também o Gustavo já comentou, quer dizer, a ideia, inclusive nesse plano, no novo sócio-torcedor, é a gente ampliar cada vez mais, vamos dizer assim, as vantagens que o sócio-torcedor vai ter, quer dizer, dá para ele, vamos dizer assim, inclusive discutindo aqui a forma de dar experiências para que a gente possa trazer esse sócio-torcedor cada vez mais perto do Flamengo, né? Experiências nas quais ele possa conviver com o ídolo, ter a oportunidade de conversar com o ídolo, de fazer parte de algum evento especial, quer dizer, como uma forma também de não ser apenas o principal foco, que seria os ingressos, o acesso aos ingressos com descontos, mas buscar também uma série de outras, vamos dizer, vantagens para que esse torcedor tenha interesse de se transformar num sócio-torcedor. Essa aí, vamos dizer assim, é uma ideia para a gente poder conseguir ampliar, vamos dizer assim, a nossa base de sócios-torcedores, sabendo que o ingresso sempre vai ser algo importante, o fato dele ter acesso com prioridade, com desconto ao ingresso, mas também uma série de outras vantagens e experiências para que ele possa, vamos dizer assim, aumentar, vamos dizer assim, o número, a fidelização de torcedores como sócios-torcedores do clube. E aí trazer outras vantagens para eles, que são o que o Gustavo adiantou algumas, eu estou adiantando outras aqui, mas daqui a pouco o pessoal vai reclamar, vai me dar uma bronca aqui, mas assim... Spoiler, mas é isso aí, a ideia é mais ou menos essa. E é fundamental mesmo. Se a gente for falar só de grandes números aqui, quer dizer, pensando como torcedores, assim, como foi importante, vamos dizer, a evolução desse programa, às vezes as pessoas não têm esses dados, né? Mas assim, no ano de 2018, por exemplo, o Flamengo foi o clube que teve, vamos dizer assim, o maior número de torcedores nos seus jogos que ele era mandante. O Flamengo teve, em média, considerando todos os jogos que ele foi mandante, Campeonato Carioca e Brasileiro e tal, 37 mil, enquanto dois clubes de São Paulo ficaram em torno de 31, 32 mil, que eu acho que as pessoas sabem quais são. No ano seguinte, 2019, a média de público do Flamengo nos seus jogos de mandante foi 57 mil pessoas. Nós saímos de 37 mil para 57 mil, 20 mil pessoas a mais de média nos jogos. E o segundo maior clube continuou sendo nos 31, 32 mil. Então, assim, imagina a vantagem que você acaba tendo, né, para poder participar de um processo desse com descontos, com tudo isso, né? Infelizmente, teve esse problema todo da pandemia, que ninguém esperava, né? Aqui, mais uma vez, estou sendo redundante. Mais uma vez, vou agradecer ao sócio-torcedor por continuar acreditando no clube e apostando e apoiando o clube. Senão, nada disso que o Brás comentou aqui do Isla, nada disso teria sido possível. Mas a gente não tem dúvida nenhuma de que esse é um programa vencedor e o que a gente quer é cada vez transformá-lo em algo melhor e trazendo mais vantagens para os nossos torcedores. A média não foi maior porque o Maracanã não podia deixar mais gente para entrar. Ou tem a série de limitações de quando você joga com um time do Rio de Janeiro, você tem um espaço reservado para a torcida adversária, que se não tivesse esse tipo de limitação natural, a média seria ainda maior, né, Landim? A gente sempre comenta sobre isso. Né? Mas foram grandes números, a gente está falando de quase o dobro. Claro. Do segundo colocado do Brasil de média. O espaço definido para o Flamengo é 100% ocupado. No ano passado foi basicamente foi um compromisso todos os jogos 100%. Né, que foi um compromisso da campanha. Foi um compromisso que a gente de campanha, exato. Era 40 mil. A gente vai manter o Maracanã cheio em todos os jogos, mantivemos. Eram 40 mil de mínimo, de média, foi 57. Agora vamos assistir ao vídeo do sócio torcedor Flávio de Carneiro Carvalho, sócio desde 2013. Saudações, rubro-negros, nação. Sou Flávio Carneiro, da cidade de Resende, Rio de Janeiro. Sou sócio torcedor do Flamengo desde 2013. E isso me dá um orgulho muito grande por ter feito parte e acompanhado toda essa reestruturação do Clube de Regatas do Flamengo, culminando com os títulos que conquistamos em 2019 e 2020, com essa sequência, essa hegemonia no futebol brasileiro e até da América Latina. Ser sócio-torcedor nos proporciona experiências indescritíveis, como visitar o vestiário pronto para o jogo, acompanhar a chegada dos jogadores no ônibus, além da grande vantagem, na minha opinião,
que é a facilidade da compra de ingressos para ir aos jogos, que me propiciou, inclusive, estar em Lima acompanhando o Bida Liberta. Faça como a nação, seja sócio-torcedor, faça parte da história do Flamengo. Saudações rubro-negras. Braz, agora vamos falar de campo e bola, futebol. O Flamengo tem 3 competições, maratona de jogos. Qual a expectativa para o restante da temporada? Eu acho que a expectativa é a maior possível. E quem botou isso dentro desse patamar foi a gente mesmo. O Flamengo ganhou bons campeonatos, boas competições em 2019. O Flamengo ganhou tudo em 2020. Eu ratifico isso. Eu falo sempre isso, porque parece que 2020, tudo possível de 2020 foi ganho. O Flamengo, essa diretoria que conseguiu o primeiro título internacional dentro do Maracanã, que é a Recopa. É, a gente foi campeão da Supercopa, né, do Brasil. A gente foi campeão estadual. Os títulos possíveis foram conquistados. E o trabalho está aí. É um campeonato acirrado. Estamos em todas as competições. Assim, a perspectiva é a melhor possível. Eu acho que a gente vai chegar bem posicionado para 2021. É isso que a gente acredita, já que em 2020 já não tem mais nada para ganhar. E eu vou fazer uma pergunta aqui para os três responderem. O que é o Flamengo para vocês? O que o clube representa para vocês? Perguntinha complicada essa, né? Sei lá, como é que você define paixão? É complicado. Eu sou um, assim, até pela minha formação, assim, profissional, por tudo, eu sou engenheiro, eu tenho que ser muito racional no meu processo de tomada de decisão e tudo. Eu acho que o Flamengo é ali o momento de eu poder extravasar, vamos dizer assim, todo o meu lado emocional, né? É muito difícil definir o que é o Flamengo na minha vida. Se eu tivesse que definir uma palavra só, eu falaria paixão, que é, vamos dizer assim, todo amor, paixão, é algo muito difícil de qualificar, eu diria. Ainda mais assim, fazendo num susto, assim, uma pergunta dessa num susto. Finalizar bonito, né? Final emocionante, Braz. Vamos lá. Eu acho que essa pergunta é muito difícil de responder. É muito difícil de responder. Porque significa tanto. Eu acho que fica perto do que o presidente falou aí, paixão. Acho que isso que é o grande... Tá emocionado, viu? Tá emocionado, legal. E assim, quando você tem a confiabilidade da pasta da vice-presidência, você não tem esse momento único. Pode ter a certeza disso. Esse momento é sempre quando acaba uma competição e você está em primeiro lugar. Seja no campeonato estadual, seja na Libertadores, a sensação de dever cumprido, a sensação de entrega, ela é a mesma. Ela é a mesma. E assim, e não para. Ainda mais quando você tem um presidente como o Rodolfo Landim, ele faz bullying. Você chega, ganha um estadual. Aí sai do estadual, tem que ganhar o outro. Tem que ganhar o do outro. Tem que ganhar. A gente sai de uma Copa, de um campeonato mundial, já tem que ganhar. Assim, é importante isso aí para o público, é importante para o torcedor. E assim, eu acho que é isso. Eu não comemorei da maneira que eu queria os títulos. E acredito que a gente, que vocês dois aqui, também não. E não sei se vocês vão acreditar. Eu não comemorei como deveria ter comemorado. Porque o dia seguinte, o day after... Você já tem que cobrar e você já é cobrado. Perfeito. Mano. Então, quem aguentar isso aqui, aguenta. Quem não aguentar, pede para sair, porque é difícil, não é qualquer um, ainda mais quando... Estou rasgando cedo aqui, que quem me conhece, quando tem um presidente como o Rodolfo Landim, que sai de um campeonato mundial e já fala que tem que ganhar um campeonato estadual. Sem jogador, com jogador da base, isso aqui, se vira aí. Porque se não se virar, vai ser cobrado.
E eu acho que o nosso ambiente é esse. Exatamente. E a nossa vida é essa. E o Flamengo é isso. Luana, eu só queria fazer um comentário a mais aqui. Né? Tem uma brincadeira que a gente faz aqui entre nós e eu falo isso para as pessoas. A responsabilidade que a gente tem é tão grande de saber que está todo dia ali trabalhando com a expectativa de 40 milhões de pessoas apaixonadas pelo clube. A gente tem plena noção dessa responsabilidade. E o que eu digo para as pessoas é que eu sou um sujeito apaixonado pelo Flamengo e assim, até ser presidente do Flamengo, eu digo que eu ficava feliz toda vez que o Flamengo ganhava. Hoje eu fico aliviado. Porque, assim, o sentimento de responsabilidade é tão grande. Porque você sabe que você está, nas mãos com a felicidade de milhares de pessoas, muitas delas que, sabe, tem praticamente o Flamengo como a possibilidade de poder serem felizes na sua vida, né? E é por isso que eu fico falando com eles, olha, a gente tem que ganhar e ganhar sempre, porque a gente tem que manter essas pessoas que acreditaram na gente, né, felizes, né? Elas têm que continuar acreditando no nosso trabalho, no Flamengo, em tudo aquilo que a gente prometeu para elas, né? É uma responsabilidade grande, entendeu? Por um lado, a gente fica muito feliz quando vê que o resultado está acontecendo, é óbvio. Claro que aquilo traz um sentimento de dever cumprido muito grande, como foi fomentado, mas por outro lado, nos mantém sempre com a responsabilidade de cada vez ter que entregar mais ainda para essas pessoas. Né? É isso. Tem observação só, o comentário do Marcos sobre a cobrança. Eu me lembro um jogo que a gente teve no ano passado na Libertadores, que estava 4-1 Flamengo. São José. Não é isso? E o Landim feito um louco. Vamos marcar mais gol! Vamos marcar mais gol! Pega a bola no fundo! E a gente acabou ganhando 6-1, se eu não me engano. Foi fundamental. Foi fundamental porque o saldo de gols nós ficamos igual o Peñarol e mais um outro time lá e a gente passou no saldo de gol. Mas eu me lembro a cobrança. O jogo estava fácil, estava claro que a gente podia fazer um monte de gol. Eu já tinha estudado a tabela dezenas de vezes. Se fosse 4-1, ele ia sair chateado. Mas foi 6-1 e foi isso que nos deu o processo. O primeiro lugar no grupo. Agora, para mim, em termos de... Bom, é paixão, acho que é a palavra que mais define. Agora, eu estava pensando aqui, se você, o rubro-negro, tem 10 coisas na vida que você se lembra, imagens claras na vida, certamente tem umas 3 ou 4 ligadas ao Flamengo. É interessante isso. Eu me lembro, até hoje na minha vida, assim, claro, tem o nascimento do seu filho... Casamento, se não falar casamento, temos um problema em casa. Mas casamento e tal. Mas, por exemplo, eu me lembro até hoje, eu tinha 5 anos de idade, meu pai me levando no Maracanã, e a gente ia para aquelas as cadeiras azuis antigamente. Então você chegava na cadeira azul, você tinha um elevador que abria assim o elevador e você via aquela massa. Eu tinha 5 anos de idade, era o jogo Flamengo Cruzeiro, acho que foi 5-1 Flamengo, se eu não me engano. E eu me lembro o elevador abrindo e aquela multidão. Eu, uma criança pequenininha, então fica maior ainda tudo, né? Então isso é uma coisa que tem mais de 50 anos. O gol do Rondinelli, eu me lembro claramente, eu estava ao lado de um vascaíno nas cadeiras, no lado da... Então, gol do Rondinelli. Libertadores, estava ao lado desse aqui, nós caindo, se abraçando e tal. Então essas coisas são coisas que marcam a vida da gente, né? Eu acho que tem várias coisas na vida que são marcantes, boas e ruins, mas são as coisas do... A importância do Flamengo é tanta que, dentre as principais coisas que marcam a sua vida, estão certamente vários momentos de Flamengo, de jogos do Flamengo e tal. Então, é isso. Quer dizer, passa pela paixão. É a mesma coisa que a pessoa. O que é paixão para você? Não... É um sentimento, não tem muito o que falar. Bom, quero agradecer aqui, em nome da torcida do Flamengo, em nome também de toda a Flá TV, a presença de vocês e parabenizar o Nação pelas novidades. Eu queria fazer um agradecimento especial a toda a Nação, é óbvio, torcida do Flamengo como um todo, da maneira que pode, ela está sempre ao lado do Flamengo, sempre ajudando o Flamengo. Ou seja, sócio-torcedor, ou seja, aquele torcedor mais humilde que está acompanhando o Flamengo
dos bares, nos radinhos, em todo o Brasil. A Nação é espetacular e isso dá muita força para a gente. Mas em especial para o sócio torcedor que tem nos acompanhado aí esse tempo todo. Nesse momento difícil esse ano, foi um ano bastante difícil para a gente, de volta do futebol, em termos de trazer de volta os jogadores para campo. O problema de não termos o público no estádio ainda, está voltando agora, se Deus quiser, ainda esse ano a gente volta com o público presente. E aí o sócio-torcedor vai estar sendo mais recompensado ainda com o processo, além de todo o sócio-torcedor novo que nós estamos lançando. Na volta ao estádio, o sócio-torcedor ele terá a prioridade dele, normal, o que a gente tem feito. E um agradecimento especial a vocês que estão conosco, que têm apoiado muito o Flamengo e têm possibilidade do Flamengo ser cada vez mais forte economicamente e em termos de time esportivamente, como o Marcos bem falou. Eu quero fazer um agradecimento direto ao sócio-torcedor, que em momentos de tanta incerteza, nos deram a certeza de poder continuar fazendo o trabalho bem feito e continuar com a perspectiva e com o norte das vitórias. Obrigado por tudo e é um agradecimento aqui de toda a diretoria em relação a isso aí. Em momentos de incerteza, vocês o que mais nos deram foram certeza para esse norte. Obrigado. Bom, eu só tenho que, na verdade, reforçar as palavras aí do Gustavo e do Braz, agradecer a todos por terem, vamos dizer assim, apoiado a gente durante todo esse período, e principalmente nesse período de pandemia. Dizer que a gente vai continuar trabalhando aqui para oferecer cada vez mais, vamos dizer assim, conteúdos e produtos melhores para o nosso sócio-torcedor e poder continuar confiando, que vocês possam continuar tendo essa confiança que vocês tiveram em nós. Dizer que a gente vai estar trabalhando aqui cada vez mais para oferecer produtos com conteúdo específico para vocês. Vamos tentar ampliar essa relação que a gente tem com os nossos torcedores. Quem sabe não atingindo, vamos dizer assim, eu acho que é uma boa meta o que a Luana falou, o 1% aí dos nossos 40 milhões de torcedores, o que levaria o nosso número de sócios torcedores para 400 mil. Seria uma... Pois é. Mas tá bom, 420 mil. De qualquer forma, seria um número muito, muito significativo. Quem sabe, né? Quer dizer, com essa quantidade de ofertas de produtos e experiências que a gente vai querer trazer para vocês, a gente não consiga atingir essa marca, que é uma marca tão significativa. É isso aí. Obrigado. Pode estar certo que a gente vai estar trabalhando cada vez mais aí para entregar títulos para vocês, que eu sei que no fundo é o que vocês mais querem. Alô, nação rubro-negra! Que alegria ter a sua companhia! Boa noite para você chegando aqui na Fla TV. Falamos ao vivo do CT Jorge, lá onde fica localizado os estúdios da Fla TV, aqui no Ninho do Urubu, a casa do Flamengo. Você chegando e você curtindo. Como é bom saber que você está ligado na nossa transmissão. Afinal de contas, hoje é quarta-feira, é dia de Libertadores da América. É a última rodada do Grupo A, é o Mengão querendo mais uma vitória, já é o primeiro colocado, com empate já garante a primeira colocação. Mas é importante vencer para o Flamengo ser um dos melhores primeiros colocados dessa primeira fase da Libertadores. Ao meu lado, ele que é campeão do mundo, campeão da América, tricampeão brasileiro, campeão estadual, 4 vezes campeão estadual pelo Flamengo. Ele é o nosso comentarista ídolo da torcida rubro-negra, Raul Plasma, é o nosso comentarista. Boa noite para você, Raul, tudo beleza? Muito boa noite, Emerson, grande abraço, amigos, saudações rubro-negras, né? Hoje tem mais um confronto, mais um compromisso, é importante, cada jogo, cada passo é muito importante. O Flamengo estará em campo daqui a pouco, nós estamos aqui para apresentar tudo que vai acontecer, contar
a história do jogo, né? Muito bem acompanhado com o Emerson aqui, Emerson Show, para levar a narração para vocês aí. Nós estamos aqui acompanhando o ritmo do jogo. É isso, você curtindo, você acompanhando. Estamos aqui, Raul, olha só a camisa bonita, né? Do Nação. Você que também estava acompanhando aí na Fla TV, agora eu tenho um recado importante para você. Você viu aí, né? Mais cedo no canal, agora há pouco falamos com o presidente Rodolfo Landim sobre o programa de sócio-torcedor, que muda de nome e passa a se chamar Nação Rubro-Negra, né? Era Nação Rubro-Negra e agora passa a se chamar Nação. Isso porque os flamenguistas sabem que Nação só tem uma. A nova identidade visual ficou mais moderna, representa a sinergia entre o Flamengo e a sua torcida. A bandeira tremulando também é um símbolo das arquibancadas, sinal de que a torcida do Flamengo está sempre presente naquele momento de êxtase de gols e também vitórias do Flamengo. Também teremos novos benefícios. O programa de sócio-torcedor era muito forte em descontos e prioridades na compra de ingressos. Agora vai fortalecer também outros benefícios, como experiências exclusivas, conteúdos, parcerias e muito mais. Sabe o que vem por aí? O lançamento da nova marca hoje é apenas o passo inicial e dá início a uma contagem regressiva para o dia 28 de outubro, dia do Flamenguista, quando todas as novidades serão anunciadas. E reformular o programa é atender ainda mais a maior torcida do mundo e amplificar a união com o clube. O sócio-torcedor é fundamental para colocar o Flamengo como uma grande potência, principalmente em termos de receita. Em troca desse apoio constante, ela passa a receber ainda mais benefícios. Está aqui a camisa, muito legal. Vale a pena aqui, ó, Nação. Vou mostrar aí também do Raul Plasma. Está aí para a galera poder acompanhar. Deixa eu abaixar aqui, ó, Nação. Vou abaixar o microfone para que você possa ver, né? Na tela, né? Uma das camisas aí, ó. Raul Plasma também já vestindo. Olha aí que legal. Muito bonita, né, Raul? Linda. Camisa e você vê, Nação já explica tudo. Quem é, né? Pois onde é. Está. Nação, tudo. É Flamengo. Nação é Flamengo. É isso aí. Muito bem encaminhado aí, né? O sócio deve estar satisfeito. E aqueles que não são sócios ainda, certamente vão chegar correndo, né? Para entrar aí também nesse grupo, né? Seleto de torcedores. Com certeza. Quer conhecer mais sobre o programa e saber das novidades? Então é muito fácil. Acesse o site mengo.com.br e fique de olho nas redes sociais do Mengão. @NaçãoCRF, também no Instagram, Twitter, Facebook. Vamos bombar as redes do Nação nesse momento. Então tá aí o nosso recado para você, torcedor rubro-negro. São 8 horas e 41 minutos. Dia de Libertadores, Raul. É o Mengão querendo essa vitória. E o BRB é o parceiro oficial do Flamengo. O BRB é o banco do Mengão. Escaneie o QR Code na sua tela, baixe o app do Nação BRB Fla e abra sua conta digital. É rápido, sem burocracias e ainda ajuda o rubro-negro a ser mais forte. São 8h41, dia de Libertadores. O vestiário rubro-negro você acompanha na tela da Fla TV. Vamos assistir. Tá aí, Raul, o vestiário rubro-negro no Maracanã, Flamengo, que nos últimos 6 jogos válidos pela Libertadores, só sabe de vitória. É verdade, vem muito bem, né? E hoje nós teremos surpresas aí na escalação do time, né? Daqui a pouco nós vamos mostrar para vocês aí, o Jorge informa para nós, mas o Flamengo está super bem preparado, independentemente dos nomes que entrarão em campo, porque como sabemos, né? Tem um grupo aí com muita capacidade e vai certamente jogar um bom futebol, cumprir, né, a sua trajetória aí com a possibilidade muito grande de fazer mais 3 pontos aí e garantir aí, quem sabe, para frente, né, um adversário conveniente, vamos dizer assim. Pois é, o Flamengo, Raul, tem 12 pontos, vencendo, vai a 15. Imagens da chegada do Flamengo no Maracanã. É a Fla TV registrando tudo pra você. Olha aí, a delegação rubro-negra, Pedro, Renê. Pedro é o homem gol, esperança, 16 gols nessa temporada, Raul. E você viu a imagem chegando aí, né? Grande, né? Imponente para centroavante, o posicionamento dele é perfeito. Aliás, ele está saindo bastante da área e muito bem, né? Aí o Domi, feliz da vida com o progresso do time, né?
É, rapaz, é a equipe do Mengão, escalada e definida para o jogo de daqui a pouco. Daqui a pouco a nossa equipe também mostrando para você a escalação do Flamengo, enquanto a gente está acompanhando aí a chegada dos jogadores. Léo Pereira, passando por ali. Está chegando também o Bruno Henrique. É os jogadores do Mengão naquele clima, porque, claro, o Flamengo está classificado, entra com uma, né, certa tranquilidade, mas o torcedor quer a vitória, se está classificado, se não está. É importante vencer hoje, Raul. É verdade, porque não é só, não são os três pontos somente, né? É o moral da, claro, do time, né? Se você perde, você enfraquece moralmente, né? Quer dizer, não muito, algumas vezes, mas é, causa um prejuízo, sem dúvida alguma. O bom é vencer, independentemente da necessidade, né? Tem que ganhar o jogo. Você acompanhando, você curtindo e você chegando. Tá na hora da gente falar do Hotel Regina. Pois é, toda a transmissão da Fla TV, a gente está sempre informando para você. E agora chegou a hora da gente falar do Hotel Regina para você, rubro-negro. Quando vier ao Rio de Janeiro, conheça as vantagens de se hospedar no Hotel Regina. Pois é, além do conforto para a sua viagem, o Regina é acessível para os seus negócios, é de fácil localização para quem viaja a trabalho e está próximo ao que há de melhor no Rio de Janeiro. Então venha para o Hotel Regina, Rua Ferreira Viana, número 29, no Flamengo. Reservas pelo telefone DDD 21-3289-9999, DDD 21-3289-9999, ou acesse hotelregina.com.br. Hotel Regina, localizado a poucos metros de onde foi a primeira sede do Flamengo em 1895. Vamos saber então as primeiras informações de Flamengo e Júnior Barranquilla. É a última rodada da fase de grupos da Libertadores. O Mengão, líder do Grupo A. Boa noite para você, Jorge. Salve, salve. Boa noite, Emerson. Boa noite, Raul. Amigos da Fla TV em todo o planeta. Classificado, né, para a próxima fase da competição, o técnico Domi pode se dar ao luxo de administrar melhor o grupo hoje diante do Júnior de Barranquilla. O time precisa apenas de um empate essa noite para garantir a primeira posição do Grupo A. E uma vitória garante o Flamengo, inclusive, como o melhor da fase de classificação. Consequentemente, aí vai ficar com a vantagem de decidir em casa as fases seguintes, né, as fases finais da competição. Diego Alves, João Lucas, Gustavo Henrique, Felipe Luiz, Thiago Maia, Arrascaeta, Gabigol e Pedro estão fora de combate hoje. O Gabigol, o Gustavo Henrique e o Diego Alves se recuperando de lesões. O Rodrigo Caio, com o edema ósseo no joelho, também está entregue ao departamento médico. Arrascaeta, Pedro Rocha e João Lucas, esses estão em processo de recondicionamento físico, e Felipe Luiz e Thiago Maia serão poupados para o jogo de daqui a pouquinho. É sempre bom lembrar que, além do jogo de hoje, né, Emerson, pela Libertadores, a equipe inicia uma sequência importantíssima dentro do Campeonato Brasileiro, com confrontos diretos contra Inter, Galo e São Paulo. São jogos aí contra as equipes que mais ameaçam a possibilidade do Flamengo chegar à liderança e à conquista desse campeonato de 2020 também. E de jogos decisivos pelas oitavas de final da Copa do Brasil contra o Atlético Paranaense. Haja fôlego e inteligência para gerir esse grupo da equipe rubro-negra. Os relacionados estão aí na tela, mas já temos também, assim que você quiser, a escalação do time do Flamengo para o jogo de hoje, hein, Emerson? Pode ser agora, Jorge. Então vamos lá. Vamos o time lá. Do técnico Domenech Torrent está escalado com César no gol, o Mateuzinho na lateral direita, o Tuller na zaga central pela direita, o Léo Pereira pela esquerda e o René como lateral canhoto. No meio de campo, o Diego Ribas, o capitão com a número 10, o William Arão, o Michael, né, fazendo aquela flutuação de ir e voltar no ataque, assim como o Vintinho fazendo aquela função meio de Arrascaeta, Bruno Henrique e Lincoln. Então o time do Flamengo é César no gol, camisa número 12, Mateuzinho com a 34, Tuller 26, 4, Léo Pereira, meia dúzia, René, Diego 10, William Arão 5, Michael 19, Vitinho 11, Bruno Henrique 27 e Lincoln, camisa número 29. No banco de reservas ainda estão relacionados Hugo pro gol, Gabriel Batista, o Isla, o Natan e o Noga, o Ramon, o João Gomes, o Gerson, o Lázaro, o Everton Ribeiro e o Pedro. Fla TV é mais Flamengo para você, Emerson. Valeu, Jorge Eduardo, trazendo todas as informações pra gente. É o Mengão escalado e definido. Vamos acompanhar mais uma vez na tela, pro Raul também analisar. O nosso time e a gente em campo. Sexta e última rodada
O Del Valle tem 9 pontos, o Júnior tem 6, o Barcelona de Guayaquil tem 3. Ou seja, Raul, Flamengo empatando, assume a primeira colocação do grupo. É, mesmo que o Del Valle consiga a vitória, e deve acontecer diante do Barcelona, o jogo que é no Equador, o Del Valle chegaria a 12, o Flamengo ficaria tranquilo. Mas, com essa escalação, é possível vencer, Raul Plasma? É, sem dúvida alguma, é possível vencer, claro. Tem um time, você olha assim no... Nos nomes você vê um time mais voltado para a parte ofensiva, né? Nós temos o Diego ali e o Arão. O Diego também, apesar de toda a sua capacidade de organização e até na parte ofensiva, o último jogo ele acabou fazendo um golaço. Mas você tem o Michel, tem o Vitinho, né? Tem o Bruno Henrique e o Lincoln. Vamos ver como é que esse meio campo fica arrumado, mas é um time bastante ofensivo a princípio, aí vendo... Só os nomes, vamos ver o posicionamento aí e a tarefa, né? O que foi designado para cada um deles aí, comportamento deles durante o jogo. Aí você olhando para o lado direito também, você tem outro timaço que começa com Hugo, Gabriel Batista, o Isla, Natan, Noga, Ramon, João Gomes, Gerson, Lázaro, Everton, Ribeiro e Pedro. Tem muita munição fora do campo hoje. Se for preciso, dá para colocar no calibre ali para disparar. Cartucho. No cartucho para disparar. É, no tambor, rapaz. Desculpa, faltou o nome, no tambor. Você acompanhando e você curtindo a transmissão da Fla TV, bom demais saber que você está aqui ligadaço na nossa transmissão, obrigado pela sua participação, vai chegando, vai acompanhando, é o Flamengo em ação, galera, é a Libertadores. Hoje, mais cedo, né, a Fla TV transmitiu a vitória do Flamengo sobre o Boa Vista pela Taça Rio, sub-20, 6 para a equipe do Flamengo, 1 para a equipe do Boa Vista. Estive na narração, os comentários do Ian Senna, as reportagens da Julie. Os gols foram marcados pelo Ronald, Maicon, André, João, Gabriel, Cleiton e Sidney. E a gente mostra para você, novamente, os gols da partida, o gol do João Gabriel. Fez o quarto gol do Flamengo. Um golaço. Vamos acompanhar. Isso aí, ó, a jogada que começa com o André lá pela esquerda. Jogo que aconteceu hoje às 11 da manhã na Gávea. O passe para o Ronald e a tranquilidade. Bola para o fundo da rede, Raul Plasma. Até eu faria esse. Aí o pênalti executado pelo Maicon. O terceiro gol do André, camisa número 7. Fez o primeiro gol dele com a camisa do Flamengo. No cantinho, hein? No cantinho. Não dava. Não dava para o goleiro. Essa aí é a jogada do Crisman e o João Gabriel. Gostou, Raul? Foi um golaço, mas essa tava para eu pegar, eu sou maior que ele. Aí, o gol do Cleiton. E último, o gol do Sidney, lateral esquerdo da número 6, marcando o sexto gol do Flamengo. A vitória da garotada do Mengão, 6-1 diante da equipe do Boa Vista. Essa que foi a segunda vitória do Flamengo no sub-20 pelo Campeonato Carioca na Taça Rio. Venceu a Cabo Friense na última quarta-feira, hoje venceu o Boa Vista e sábado tem o confronto contra a equipe do América. É a garotada do Mengão desfilando o seu futebol. Até porque, Raul, essa equipe que está jogando o sub-20 é uma equipe sub-18. A equipe que joga o Campeonato Brasileiro sub-20, que é a equipe principal. Mas mesmo assim, a garotada deu uma goleada bonita. 6-1, não é para qualquer um, Raul. É uma comprovação que o trabalho vem sendo muito bem executado, né? As peneiras vêm acontecendo. Isso. E são, né, puxados aí jogadores que têm capacidade, né? Você viu que o Flamengo precisou no Campeonato Brasileiro contra o Palmeiras, né? Puxou todo mundo e acabou se dando muito bem, revelando para toda a torcida, mais de 40 milhões aí, o que é o Flamengo na base, né? E aí teve que acelerar o processo, né? Trazer o pessoal mais de baixo para cima para poder cumprir os seus compromissos. Isso é muito bom. Hashtag Mengão ao vivo, você ligado na tela da Fla TV. Muito fácil, ó. Fla TV, inscreva-se. Você pega ali o mouse, clica no seu telefone, seu smartphone, ativa o sininho para você receber todas as notificações na tela da Fla TV. Daqui a pouco a galera segue participando, né? Mas agora está na hora da gente homenagear os aniversariantes da semana. Ontem foi o dia do ex-goleiro Klemmer, tricampeão carioca, 99, 2000 e 2001. Aí, campeão também da Mercosul de 99, da Copa dos Campeões em 2001 e
e com o manto sagrado, o nosso ex-goleiro Klemer completou mais um ano de vida. Parabéns e saudações rubro-negras. Débora Sorriso, lateral, tá aí, do Flamengo Marinha. Inclusive comentou com a gente um jogo do Campeonato Carioca nesse ano. Grande Sorriso, comemorando mais um ano de vida também. Parabéns para nossa Sorriso, figura muito simpática também do futebol rubro-negro. Parabéns para você. É nossa Débora Sorriso. E tá sorrindo, né, Raul? Pois é. É para comemorar. Sugestivo ali, sorrindo mesmo. Bonita foto, hein? É isso também. Aniversariante, né? Hoje, Alcindo. Tá aí na tela. Parabéns, Alcindo. Saudações rubro-negras comemorando também mais um ano de vida. Ex-atacante, campeão carioca de 86, do brasileiro de 87, da Copa do Brasil de 90. E é isso, né? Multicampeão com o Mengão, Raul. Multicampeão. Tem uma fazenda agora hoje. Tem uma fazenda lá no Paraná. Que maravilha. É, hein? Perto de Foz do Iguaçu lá. Maravilha. Esse é Raul Plasma. São 8h54. É o esquenta da Fla TV, porque a bola vai rolar. Flamengo que enfrentou 5 vezes a equipe do Júnior Barranquilla. 3 vezes pela Libertadores, 2 vezes pela Sul-Americana. São 5 vitórias. O Flamengo não sabe o que é perder para essa equipe colombiana. Flamengo que também, Raul, enfrentou 15 vezes colombianos na Libertadores. São 9 vitórias, 3 empates e 3 derrotas. Retrospecto é muito bom do Mengão. Eu mesmo participei de alguns aí, Copa Libertadores aí, quando... Quais os colombianos que você enfrentou, Raul? O América de Cali, né? Então, se não me engano, foi o último confronto que nós ganhamos lá em Cali, quando o Flamengo, salvo engano, quando o Flamengo foi campeão da Libertadores, no caminho aí do Flamengo aí. Você já tinha saído do Flamengo, mas em 84 o Flamengo jogou contra o Júnior Barranquilla, na Libertadores, e também venceu. Na ocasião você não estava lá, mas o Mengão também venceu. Eu tinha saído, eu saí em janeiro de 84, eu não joguei essa Libertadores. O Cantarelli, me parece que foi ele o goleiro. Maravilha, você acompanhando, vai chegando. Mais um recado para você, torcedor rubro-negro. O Anjo da Guarda está de volta. Direcione parte do seu imposto de renda devido para onde está o seu coração. Você vai poder ajudar diversos atletas rubro-negros. Para você, não custa nada, mas com certeza você fazendo a sua parte vai poder ajudar esses atletas que estão diariamente vestindo o manto sagrado e lutando cada vez mais pela evolução. Quer saber mais? Participe em flamengo.com.br/anjo e o técnico Bernardinho tem o recado. Vamos acompanhar. Você pode se tornar um anjo da guarda rubro-negro. Basta direcionar parte do seu imposto de renda para os esportes olímpicos do Flamengo e ajudar centenas de jovens. A Maria Clara é da base do Remo. Com sua doação, ela vai continuar tendo as melhores condições para desenvolver todo o seu potencial. Para você, não vai custar nada. Para ela, vai valer muito. Anjo da Guarda, declare todo o seu amor pelo Mengão e abrace essa causa. Saiba mais e participe. flamengo.com.br/anjo. Legal, tá aí o técnico Bernardinho. Campeão estadual, Raul Plasma. Venceu o Tijuca e venceu também a equipe do Fluminense 3-7-0. O difícil é saber quando ele não foi campeão, né? Tem isso. Esse é o problema, você não vai encontrar fácil, né? Ele praticamente ganha tudo, né? É exigente, né? Um técnico extremamente profissional, ele tem nos mínimos detalhes, ele vai fundo, ele cobra muito, então o resultado sempre acontece, né? Tem bons olhos, vê quem joga, né? E quem não joga. Então ele é sempre muito atento, muito competente. Ele é reconhecido no planeta inteiro, né? Então ele é um homem que tem o seu valor, né? Marcou na história aí. Com certeza. Ô Raul, a gente estava falando, né, sobre essa sexta rodada da Libertadores, Flamengo empatando já se classifica, mas é importante vencer. Mais cedo aqui, fazendo a preparação para o jogo, o Santos, né, neste momento a equipe mais bem colocada, claro, foi o líder do Grupo G, e neste momento é a equipe com maior pontuação, melhor campanha na fase de grupos. São 6 jogos, 5 vitórias e 1 empate. Ou seja, o Flamengo mesmo vencendo não alcança o Santos. O Santos fez 16 pontos nessa primeira parte da competição. O Palmeiras, né, que joga hoje também, tem 13 pontos. Vencendo, vai a 16. Joga
dentro de casa, ou seja, o Flamengo também não alcançaria a equipe do Palmeiras, caso o Palmeiras consiga essa vitória hoje à noite em São Paulo. O River tem 13 pontos, mas já fez as 6 partidas, foi o líder do Grupo D. Ou seja, Flamengo vencendo, vai a 15 pontos e fica na terceira colocação geral da Libertadores. Isso imaginando uma possível vitória do Palmeiras, que joga em casa em São Paulo, jogo que também acontece daqui a pouco às 9h30 da noite. O que que isso tem a ver? Flamengo, chegando na terceira colocação geral, enfrenta, né? Claro, né, chegando às oitavas, já está classificado. Primeiro jogo fora de casa, segundo em casa, quartas de final, independente do resultado, não teria como enfrentar nem Santos nem Palmeiras, também decidiria no Maracanã. Só não decidiria no Maracanã uma possível semifinal, caso enfrente Santos ou o Palmeiras. Isso, o Palmeiras vencendo, claro, também contando com a vitória do Flamengo. O empate, o Flamengo fica com 13 pontos, mas aí vai ter que ver a situação de Grêmio, que vencendo amanhã também vai a 13. Vai ter que comparar também saldo de gols, número de vitórias com o River. Ou seja, Flamengo vencendo hoje, Raul, já joga em casa, passando, né, nas oitavas, já está classificado, passando também para as quartas e também numa possibilidade de semifinal. Lembrando que a final será no Maracanã. Ou seja, está classificado, mas é sempre possível uma melhora, Raul. É verdade, jogar uma decisão, né, nessas etapas aí em casa é muito importante, né, claro. Definitivamente importante. E aí, afinal, também seria em casa. Então, isso aí, fazendo a melhor ou a pior campanha, já estava decidido. É verdade. Então, aí seria perfeito. Então, é importante que o resultado hoje seja de vitória, porque aí garante praticamente quase tudo, 90%. Vai depender de alguns resultados aqui, mas a possibilidade de jogar muitos jogos em casa é muito grande. É. Flamengo que treinou nesta segunda-feira, se preparando para esse último confronto da fase de grupos da Libertadores. É o Mengão em busca da quinta vitória. E claro, a Fla TV registrou para você. Vamos assistir. Legal, treino do Flamengo desta segunda-feira. Lembrando que é só um trechinho, né, Raul? Porque o treino na íntegra, completo, você acompanha na Fla TV. Apenas um aperitivo para você curtir aqui junto com a gente. O Flamengo treinou na segunda, né? Depois daquela vitória de 5-1 diante do Corinthians, jogo que você acompanhou na Fla TV. Mas a gente sabe que o calendário é intenso. E terça-feira, aí sim, um treino mais de preparação para o jogo. Na segunda, aquele regenerativo, né? Finalizações, um trabalho um pouco mais calmo, mas terça-feira já a preparação para o jogo que você vai acompanhar junto com a gente daqui a pouquinho.
o treino de terça-feira aqui na Fla TV. Maravilha! Treino de terça-feira. Lembro mais uma vez, só um trechinho que você acompanhou junto com a gente. Início de semana, Raul, também de renovação. Daniel Cabral, campeão do mundo, nesta terça-feira renovou com o Flamengo até 2025. Ele que defendeu a seleção brasileira no Campeonato Mundial Sub-17, foi campeão junto com Lázaro, com Noga, o Mengão também, né? Fazendo com que os seus jogadores da base acabam chegando à seleção brasileira. E ele também falou um pouquinho de como foi, né, a sensação de renovar até 2025. Ou seja, o torcedor rubro-negro pode anotar. Daniel Cabral é do Mengão e mandou um recado para a nação. Fala, galera. Muito feliz em estar aqui anunciando a minha renovação de contrato com o Flamengo. É motivo de muita alegria para mim. Que seja o início de uma nova caminhada e de muitas conquistas aqui junto com o Flamengo, com toda a nação. Obrigado, Flamengo, obrigado, nação, e vamos juntos. Legal, tá aí o Daniel Cabral, renovou até 2025. É o Flamengo de olho também nessa garotada, né, Raul? É o futuro barra presente do Flamengo. É verdade, tá investindo e muito bem. Claro que vai ter retorno dentro e até fora do campo também, numa possível negociação, se um dia isso acontecer, né? A galera participando na hashtag Mengão ao vivo. Jefferson Benta lá em Anápolis, Goiás. Grande abraço para toda a galera no centro-oeste do Brasil. Um pedacinho do aquecimento rubro-negro. Você acompanha o nosso pré-jogo. Que alegria ter a sua companhia. Aquecimento do Mengão. Aí, ó, na tela da Fla TV. Hoje, um mosaico bonito com a logo, né, do Nação. Essa logo tá bacana, moderna, toda bonitona. Essa que, inclusive, estamos usando aqui na nossa camisa. E aí, o aquecimento. Imagina, Raul, sexta rodada, Flamengo já classificado. Hoje não ia ter espaço no Maracanã, caso tivesse a torcida rubro-negra, mas sabemos que esse realmente é o momento de todo mundo ficar em casa e acompanhando aqui na Fla TV. É verdade, mas a gente não deixa de imaginar, né, no primeiro jogo, na volta do torcedor ao estádio, né? E tem outra coisa. Não precisa nem ser um grande adversário, não. O primeiro adversário que pintar, nossa, ali, aquilo ali vai estourar, né? Vai chegar ali uns 70 mil, né? Que é o público mais ou menos esse hoje. Não, né, sabemos se teremos abertura para tantas, claro, pessoas. Mas se tivéssemos, hipoteticamente, né?
analisando assim, se tiver aberto para todos, aquilo ali vai faltar ingresso. Ainda bem que a gente trabalha aqui na Fla TV, né, Raul? Garantido. Você acompanhando, você chegando, torcida rubro-negra, você sabia que a maior torcida do mundo tem um banco próprio, um banco do Flamengo. Escaneie o QR Code na sua tela e baixe o app do Nação BRB Fla. Abra sua conta digital no BRB, parceiro oficial do mais querido. É rápido, gratuito, sem burocracias e ainda ajuda o Mengão a ser mais forte. São 9h08. Já, já, a bola vai rolar. E você sabia que o programa de sócio-torcedor do Flamengo agora se chama Nação? Além disso, são muitas novidades. Nova marca, o seu plano também está de cara nova, serão novos benefícios e muito mais. Se ainda não assistiu, confira a Fla TV com esse bate-papo exclusivo, com novidades sobre o Nação. Fique atento às redes do Flamengo, que em breve teremos ainda mais novidades. Não somos uma torcida, somos uma nação! Raul Plasma, eu falei da importância da primeira colocação do Flamengo e ficando na primeira colocação, já também temos os possíveis adversários. É claro que alguns já estão definidos como segundo colocados. É o caso do Atlético Paranaense no grupo C, a LDU no grupo D e o Delfim do Equador no grupo G. No grupo A, Del Valle deve ser o segundo colocado. No grupo B, o Guarani do Paraguai também teria que vencer e tirar uma vantagem muito grande de saldo do Palmeiras. E essas equipes, inclusive, nem se enfrentam. O Palmeiras joga em casa. O Internacional, no grupo E, deve ser também o segundo colocado. No grupo F, Racing ou Nacional. Essas duas equipes que estão empatadas em número de vitórias, saldo. Venceram 4 partidas e empataram um jogo que tem 12 pontos. E no grupo H, Libertad. Dessas equipes, Caô, Del Valle, Guarani do Paraguai, Atlético Paranaense, LDU, Internacional, Delfim, Racing, o Nacional e Libertad, são os prováveis adversários do Flamengo. Equipes brasileiras, no caso de Internacional e Atlético Paranaense, mas tem aquela questão da altitude, Del Valle e LDU, além também de Racing Nacional ser duas equipes de muita qualidade. É, para não viajar muito nessa época de pandemia, né, o Atlético Paranaense seria mais confortável. A gente não está nem analisando na questão do potencial do Atlético. A gente tem que dizer aqui de passagem aqui que ele está caindo, mas até lá pode começar a subir novamente. Mas para evitar uma viagem mais longa seria mais interessante, né? E depois o Delfim, que é o time equatoriano, mas que venceu aí no Paraguai ontem, uma das maiores zebras de todos os tempos, né? Seria uma outra pedida em questão da parte técnica, analisando. Mas o mais conveniente seria o Atlético Paranaense, sem dúvida alguma. Pois é, rapaz, são os prováveis adversários do Flamengo nessa Libertadores América, fase de oitavas de final, que, claro, você vai acompanhar na Fla TV. Agora, o Flamengo, a gente falou do Delfim do Equador, né? Que, teoricamente, é nessa lista a equipe mais frágil, né? Venceu ontem, como o Raul disse muito bem, o Olímpia lá no Paraguai por 1-0. O Olímpia era só vencer, só fazer o dever de casa, acabou perdendo para a equipe equatoriana. Agora, curioso, se o Flamengo enfrentar o Delfim, vai ser a terceira equipe equatoriana, né? Del Valle, Barcelona de Guayaquil, tem o Junior Barranquilla que é colombiano, e seria aí mais um equatoriano no caminho do Flamengo. E é claro que é uma projeção, as outras equipes ainda precisam se classificar, é o caso de Internacional, se de fato vai ficar na segunda colocação, Racing ou Nacional, e também o Libertad, que precisa de uma vitória. Rapaz, é Libertadores que vai afunilando cada vez mais, Raul. No caso do Delfim, uma viagem para o Equador não era recomendável, porque é um local aí... Não é um bom local. O Flamengo já contraiu lá o vírus, né? Quando esteve lá, e é um lugar mais perigoso. Estava falando em questão apenas da parte técnica, analisando o time, mesmo com essa vitória surpreendente no Paraguai ontem, né? Mas o mais indicado, Atlético Paranaense, seria conveniente, porque está aqui, é vizinho, no Paraná, Tantinho. É perto, um avião fretado aí, chega lá, joga e volta, está tudo muito bem. E eu falei do Grupo F, Racing ou Nacional, o Nacional vai vencendo a Aliança Lima por 2-0 e o Racing vai vencendo o Estudiantes, né, da Venezuela por 2-1. Nesse momento, o Nacional sendo o primeiro colocado e o Racing da Argentina sendo o segundo, ou seja, adversário argentino, que também é sempre um problema. Vamos aguardar, né? Ainda temos a definição
também dos outros confrontos dessa Copa Libertadores da América, que o Raul Plasma disputou 7 vezes, Raul? 6 ou 7 vezes, uma coisa assim, por aí. E naquela época, apenas o primeiro e o segundo colocado disputavam. Imagina se tivesse 8 vagas. O Raul teria mais 15 Libertadores. A primeira disputa foi em 67. Então, caramba. Eu já tive muitas participações aí nessas Libertadores. Mas é uma competição legal, né, para ganhar, né? Poxa, muito especial, É verdade. Eu estava vendo o Landim falar aqui, até nós conversamos a respeito. Isso. E me chamou a atenção o seguinte. Os repórteres muitas vezes me perguntavam assim, como é que você se sente campeão de tal, campeão daquilo e tal? E eu sempre respondi, olha, eu nem comemoro muito, porque o meu sentimento como goleiro, pela responsabilidade, claro que todos os jogadores têm responsabilidade, mas no gol é onde tudo acontece, ou você perde ou ganha o jogo. Né? E toda a vida que eu entrava em campo, eu falei, gente, não posso falhar, porque o meu compromisso é muito grande. A responsabilidade. Muito grande aqui com essa imensa torcida. Então, quando eu ganhava um título, exatamente a palavra do presidente Landim. Eles me perguntavam, como é que você está se sentindo? E eu respondia, aliviado. Porque esse é o termo. Falei, olha, dever cumprido. Pronto, sabe aquele suspiro de cumprir o meu dever, cumprir a minha obrigação, deu tudo certo, nós somos campeões. Depois que eu ia pensar em comemorar. Então isso me chamou a atenção, porque foi a primeira vez que eu vi alguém dar uma declaração, o que ele disse, que se sente aliviado também, quando ganhou a Libertadores, perguntaram para ele, nem comemorou, ele estava aliviado pelo comprometimento que ele tinha, pelo compromisso grandioso de não decepcionar, né, uma torcida de 40, 42 milhões de pessoas, né? Então, porque a responsabilidade é o presidente do clube, então todo mundo cobra também. Então, foi muito legal ouvir isso. Sem dúvida, rapaz. Não é mole não, Raul. Tem que respeitar, esse é o Mengão. Bom, outro dia fizemos homenagem ao capitão Everton Ribeiro e também, né, a cada partida, um dos nossos craques vão aqui ser homenageados na Fla TV. E você vai ficar sempre ligadinho junto com a gente. Para o jogo de hoje, o Rei da América, Bruno Henrique, ganhou uma música nova para entrar na playlist do Mengão. Confere aí a música do Bruno Henrique. Pega não, comédia. Não dá, não dá, não dá, não. Não dá pra pegar. Bruno Henrique liga o turbo e ninguém vai alcançar. Não dá, não dá, não dá, não. Não dá pra pegar. Bruno Henrique liga o turbo e ninguém vai alcançar. Não dá, não dá, não dá, não. Não dá pra pegar. Bruno Henrique liga o turbo e ninguém vai alcançar. Não dá, não dá, não dá, não. Não dá pra pegar. Bruno Henrique liga o turbo e ninguém vai alcançar. Se der o tapa, não vai pegar. Um contra um, não vai pegar. Bota na frente, não vai pegar. Tenta rir, comédia. Se der o tapa, não vai pegar. Um contra um, não vai pegar. Bota na frente, não vai pegar. Bruno Henrique, neguinho. Esse chama bola de meu bebezinho. É o Bruno Henrique. E não dá pra pegar, não, Raul. Não vai pegar. É muito rápido. Esse é o Bruno Henrique. Tá preparado também pro jogo de hoje. Nação, você sabia que o BRB é o parceiro oficial do Flamengo? Abrir sua conta é rápido, sem burocracias, e ainda ajuda a fortalecer o mais querido. Escaneie o QR Code na sua tela, baixe o app do Nação BRB Fla e abra sua conta digital oficial do Flamengo. Você sabia que o programa de sócio-torcedor do Flamengo agora se chama Nação? Além disso, são muitas novidades. Uma nova marca, o seu plano de cara nova. Serão novos benefícios e muito mais. Se ainda não assistiu, confira na Fla TV, um bate-papo exclusivo com novidades sobre o Nação. Fique atento nas redes do Flamengo. Em breve, teremos ainda mais novidades. Não somos uma torcida, somos uma nação. E a nação quer a vitória no jogo de hoje. Raul Plasma, Flamengo e Júnior Barranquilla. Esse confronto aconteceu na primeira rodada, vitória do Mengão por 2-1.
Vamos então chamar o histórico dos confrontos na tela da Fla TV. São 5 jogos, 5 vitórias. Nenhum empate, nenhuma derrota. Flamengo balançou as redes 11 vezes e o Júnior Barranquilla apenas 4 vezes. Está aí na tela da Fla TV, Raul Plasma. É uma média de menos de 1 gol tomado por jogo. Isso é muito bom. São 5 vitórias, 5 jogos, 100% de aproveitamento. 11 gols, né? Geralmente é assim, né? Os confrontos que nós temos visto aqui, né? O Flamengo geralmente leva uma grande vantagem. Quando ele enfrenta um adversário, o histórico de confronto de adversários aí que são clássicos, tem uma pequena vantagem, mas na maioria das vezes é sempre vantagem. Com certeza, a bola vai rolar no Maracanã. Chegou agora. Emerson, Raul, como que o Flamengo joga hoje? A Fla TV mostra pra você. Mengão escalado e definido para a 6ª rodada. É o grupo A. Flamengo querendo chegar a 15 pontos. César é o goleiro. Mateuzinho, Tuller, Léo Pereira e René. É a defesa, né? A zaga rubro-negra. No meio-campo, Diego, Ilharão, Michael, Vitinho. O ataque com Bruno Henrique e Lincoln. Equipe do técnico Domenech Torrent. Temos as opções no banco de reservas. O Hugo Souza. Hoje começando como opção, né? Também técnico Domi dando uma rodagem para toda a equipe. Gabriel Batista tem a 22. Isla tem a 40. Natan e Noga são os zagueiros no banco de reservas. Ramon, João Gomes, Gerson, Lázaro, Everton Ribeiro e Pedro. Equipe do técnico Domenech. É o Mengão escalado e também as opções do Domi, Raul. A presença do César ali, a posição, não dá para ficar com o goleiro, quer dizer, não tem muito tempo que ele jogou, né? Ele jogou lá em cima no morro, o César, e é preciso, né, colocar em jogo, né? Qualquer hora pode precisar e o goleiro que fica assim 5, 6, 7 jogos sem jogar, ele perde um pouquinho o ritmo e é bom que... para movimentação, é um jogo que ele pode jogar sem dúvida alguma. O Ramon também pode ter sua oportunidade, é um jogador que precisa jogar um pouquinho mais, né? Uma sequência maior, porque trata-se de um jogador de muita capacidade, né? Técnica, um jogador fantástico aí, né? Um jogador que pode também entrar. Aliás, ele deve fazer, como sempre faz, algumas modificações no segundo tempo, porque é um jogo que certamente vai permitir que ele faça isso. Com certeza, lembrando que Felipe Luiz e Thiago Maia estavam pendurados por conta disso, não foram relacionados. O Arão está pendurado, ou seja, vai ter que ter um pouquinho mais de atenção para não tomar o cartão e ficar de fora das 8ª de final, principalmente do jogo da primeira partida. A gente lembra que Gustavo Henrique e Rodrigo Caio também não jogam. Gustavo Henrique teve, né, aquele probleminha no jogo contra a equipe do Corinthians e o Rodrigo Caio também se recuperando, além do Arrascaeta. São pendências e aquilo que a gente também comenta, né, Raul? O Flamengo vem de uma sequência muito grande. São 9 jogos sem perder. E, galera, é uma sequência impressionante, porque tivemos convocação da seleção brasileira, uruguaia e chilena, casos de Covid, né? E aí tem a questão de desfalque, lesão, mas mesmo assim o Flamengo vem vencendo e domingo também tem o jogão. Ontem, ou melhor, na segunda-feira, o Atlético Mineiro perdeu para o Bahia, Flamengo e Inter dividindo a liderança da competição. Hoje, Libertadores, domingo, Brasileirão. Para um jogador, né, Raul? É claro que quando veste a camisa do Flamengo, é vencer, vencer e vencer. Só que, né, aquilo dá uma certa confusão. Libertadores, brasileiro. Na próxima quarta-feira, Copa do Brasil, o Flamengo já enfrentando o Atlético Paranaense. São muitos campeonatos e a gente sabe que o calendário ficou apertado. Fica tudo misturado aí. Então, não dá para separar nada. Tem que colocar no pacote e seguir em frente, tentar vencer o máximo possível, né? Nós falamos aqui de vários jogos, o Flamengo tem um plantel grande, mas mesmo assim há o desgaste, né? Está rodando bastante, mas acontece o desgaste de qualquer forma. Tem a presença hoje do Bruno Henrique, porque ele está suspenso para o jogo da competição do Campeonato Brasileiro. Não joga domingo. Ele não joga domingo, então pode jogar hoje. Certamente, se ele pudesse jogar no domingo, ele não estaria, a princípio, na escalação de hoje. Haveria uma possibilidade muito grande dele ficar de fora, pelo menos parte do jogo de hoje. Mas como está suspenso no Campeonato Brasileiro, ele vai para a guerra e ninguém segura. Ninguém pega o Bruno Henrique.
São 9h23. A bola vai rolar no Maracanã. Você participando da transmissão, hashtag Mengão, viu? Aproveita para se inscrever na Fla TV. Dê essa moral pra gente. Raul Plasma tá aqui, campeão do mundo, campeão da Libertadores. É o nosso comentarista com a sua experiência, né? Experiência, a gente veio conversando isso, né, Raul? A experiência conta, Raul? Não, a experiência muitas vezes é uma lâmpada que ilumina para trás, né? Ela, claro, tem a sua importância, né? Eu não me lembro quem foi, é um poeta, um escritor que escreveu isso aí. Essa frase não é sua, né? Não é minha essa frase não é minha, então, mas a experiência é uma lâmpada que ilumina para trás, isso é verdade. Muitas vezes, claro, ela serve, porque a experiência você fica mais consciente, você fica mais fortalecido e já tal. Já imagina o que deve acontecer à frente. Mas ela não é tudo, porque ela não mostra para frente. Então, esse que é o problema, o que vem pela frente. Mas a experiência, claro, contribui bastante para a vida da pessoa, né? O Raul, o Júnior Barranquilla, a gente lembra que na Copa Libertadores da América, os terceiros colocados classificam para a Copa Sul-Americana. O Júnior Barranquilla tem 6 pontos, né? O Del Valle enfrenta o Barcelona, deve vencer. O Júnior Barranquilla também está, de certa forma, tranquilo. Um empate já classifica, sem qualquer chance, a equipe colombiana para a Sul-Americana. Mas, de repente, até perdendo, e a combinação dos resultados, também se classifica para a Sul-Americana. Como é que você enxerga esse confronto? O Flamengo já classificado... O Júnior Barranquilla também sem muitas inspirações, uma equipe que nunca venceu o Flamengo. Como que você imagina esse jogo? Eu tenho a impressão que o Júnior Barranquilla vem para o Maracanã, mesmo vazio, é um momento especial na vida de muitos jogadores que ali estão, que vão estar ali, né? Então, e também o comprometimento, eles têm que entrar e a intenção tem que ser sempre vencer, fazer um bom jogo, né? Porque não é só, eu não tenho chance de ir para frente, eu não vou fazer nada. Entrou em campo, tem que jogar. Então, vai entrar um time determinado aí. E o Flamengo da mesma forma. O Flamengo, independentemente de necessitar vitória ou empate, ele vai ter, mesmo que não precisasse ganhar o jogo, nem empatar nada, ele tem um compromisso com os seus torcedores, né? E o torcedor vai querer ver um time jogando, jogando bem e para ganhar o jogo. É isso que nós vamos encontrar hoje à noite aqui. Com certeza, você acompanhando e curtindo as equipes já no campo de jogo. A bola vai rolar. É o Mengão em ação, é a Copa Libertadores da América, 6ª rodada. Que alegria ter a sua companhia, nação. Vamos juntos, é o Mengão querendo mais uma vitória. Hoje tem gol do Bruno Henrique, Pedro, começa com uma opção. Vitinho, que fez uma das melhores partidas com a camisa do Flamengo. Inclusive, Raul, foi eleito o craque da partida, participou do Resenha do Craque aqui na Fla TV, junto com o João Mércio, e hoje começa de titular. Mais uma partida importante para o Meia Vitinho, jogador da número 11. Ele vem fazendo, pelo menos fez o trabalho que o Arrascaeta vinha fazendo, né? Trabalhando por trás dos atacantes, armando o jogo. É muito incisivo, jogador que fez uma participação brilhante, foi considerado o melhor em campo, com toda a razão, né? O Hugo também fez uma partida espetacular, poderia ter escolhido, mas o Vitinho mereceu ser escolhido, porque fez uma partida que ele normalmente deveria fazer sempre, porque ele tem capacidade para jogar aquilo tudo que jogou. E vamos esperar que ele repita a dose. Você acompanhando, você curtindo, você chegando aqui na Fla TV. A bola vai rolar, o árbitro argentino Patrício Lostal, árbitro experiente para esse confronto entre brasileiros e colombianos. Fala, Raul. Os dois estão de... Coque samurai. São os dois capitães. É verdade, era isso que eu ia comentar. O Diego e também o goleiro do Júnior Barranquilla. Deixa eu dar mais uma vez boa noite para o nosso repórter, nosso companheiro aqui da Fla TV, Jorge Eduardo, já participou com a gente, já trouxe a escalação, os relacionados, mas ele é uma fonte de sabedoria e informação. Tem sempre mais um detalhe pra gente, né, Jorge? Boa noite. Boa noite mais uma vez, Emerson, Raul, amigos da Fla TV em todo o planeta, acompanhando aí o canal da maior torcida do mundo. O árbitro da partida é o Patrício Lustor. Lustor. E o Raul deve ter trabalhado muito com o pai do Patrício Lustor.
que era um osso duro de roer, cara, tinha que prestar uma atenção danada naquelas Libertadores de antigamente, que o filho chorava e a mãe não via. Vamos torcer para uma arbitragem tranquila e que o Flamengo se classifique como a melhor campanha da Libertadores da América, Emerson. É isso, você curtindo, você chegando. É o Mengão em ação, técnico do homem foi lá cumprimentar também o Luiz Amaralto, técnico da equipe do Júnior Barranquilla. Você acompanhando, vai rolar a bola. É Libertadores, Raul Plasma. É Libertadores, né? Hora de fazer um bom jogo e continuar a caminhada aí, né? A trajetória vitoriosa do Flamengo, com a ambição de repetir o feito, né? É. Ganhar mais uma Libertadores. Ganhar um é bom. Duas vezes é bom pra caramba. Três vezes e de maneira consecutiva, né? No caso do ano passado, desse ano, vai ser também super importante. A bola vai rolar. Fala aí, Jorge. Não, só pra saber do Raul, se ele lembra do Juan Carlos Lustor, se tem alguma história boa. Eu lembro. Porque eu sei que o Raul é confundido sistematicamente com grandes árbitros do futebol mundial em aeroportos e ruas do país inteiro. É, mas o Lustor não é esse o caso, não. São outras histórias do Lustor, o pai. Você participando, você curtindo e chegando na Fla TV. Neste momento, sendo respeitado um minuto de silêncio em homenagem às vítimas da Covid-19. Autoriza o árbitro argentino. Tem bola rolando, nação rubro-negra. Vamos juntos em paz. Em busca de mais uma vitória na Libertadores América. O Mengão querendo a quinta vitória nesta edição. Tem 12 pontos. Quer chegar a 15 para ser um dos primeiros colocados. Chegar no topo das melhores campanhas da competição. Aqui toque de bola no campo de defesa. O domínio do Mateuzinho. Na direita, o Michel tentava o passe, Vitinho tentava a aproximação. A bola fica agora para o domínio do Gutierrez, com o número 29. Um toque pelo lado esquerdo, aperta o Flamengo, Michel roubando a bola, tocando no meio. Para Vitinho, é pelo lado direito, o Ilharão. E com a bola, toca para Léo Pereira. Lá pela esquerda tem agora Renê, trabalha a bola, toca na esquerda para o Bruno Henrique. Hoje, o homenageado da noite. O clipe que o Flamengo preparou e a Flá TV mostrou para você. Aqui, Tuller. Na direita abre bola para Mateuzinho, tem o número 34. O toque atrás de novo com o Tuller. São os primeiros movimentos. E você participando. Hashtag Mengão ao vivo aqui, Vitinho. Tentava o domínio pelo lado esquerdo do campo de ataque. A bola fica viva para o domínio da equipe colombiana. Dita. É o zagueiro com a número 4. Bate de perna direita para frente. A bola acaba saindo para lateral. É lateral a favor da equipe do Mengão, do técnico Domenech Torrent. Lateral que o René cobra. A bola já é tocada na direita agora para o Mateuzinho. Passa da linha divisória do gramado. Recua para Tuller. Tem passe para Léo Pereira. Vai preferir tabela a bola de novo com o Mateuzinho. Pela direita tem a 34. O passe agora para Lincoln. Tentou caneta. Em cima do Dita. Dita, zagueiro da número 4. A bola acaba chegando nos pés do goleiro Sebastião Vieira. É o capitão da equipe. O lançamento na frente, buscava a jogada agora com Borja. Tem a número 9, o domínio fica mais uma vez para a equipe colombiana. Flamengo retoma com Vitinho, chapelou, botou na frente. E o jogador colombiano acabou reclamando de uma falta. Era o Moreno, jogador da número 18. O Vitinho ficou rindo, hein, Jorge? É, mas ele meteu o braço na bola, né? Depois se atirou contra a bola, caiu no gramado, rolou de um lado pro outro. E lá vai o Mengão. Lá vai Mengão, na direita. Domina Mateuzinho, tocou pro meio. Abertura de bola era do Diego. Michel domina, toque de calcanhar. Agora pra Mateuzinho, cruzamento pra área. Ela bate na defesa e sai para escanteio, Jorge Eduardo. É isso, houve o desvio na zaga, na tentativa de cruzamento pelo lado direito, arrumou um córner na ponta direita, vai chover na área do Vieira, goleiro do Júnior Barranquilla, 0-0. 0-0, 2 minutos e 40, ao meu lado, o Real Plasma também, Jorge Eduardo. Escanteio para o Mengão,
Quem sabe agora, logo no início da partida, o cruzamento para a área na cobrança do Vitinho. Arão tentava encostar nela por ali, a defesa do Júnior Barranquilla com o Rosero. Acabou dando uma pancada, a bola já está no campo de defesa. Renê abre bola na esquerda, agora passa para Diego. Intermediária ofensiva, domina com a número 10. A inversão foi boa para o Vitinho, aberto pelo lado do campo. Na direita botou na frente, chegou a marcação do Michael. Também estava por ali para tentar ajudar. A equipe do Júnior Barranquilla tentou sair. Ela bate por último do Vitinho, saindo para a lateral. Aos 3 minutos, primeiros movimentos, Raul Plasma. É, já tá para ver o posicionamento do time aí, do Júnior. São duas linhas de quatro aqui no meio campo, a defesa, e dois atacantes na frente. Né? Então esse é o sistema à disposição do time do Júnior Barranquilla. Mas o Flamengo está chegando já. Aqui 3 minutos e 40, vem mais Mengão. Vitinho tentava o domínio, recuo de bola. Agora para o goleiro Sebastião Vieira. É o grupo A, Flamengo vai chegando a 13 pontos. A gente lembra daquela questão da primeira colocação, o Santos. Neste momento é a melhor equipe classificada, 16 pontos. Ninguém tira mais essa primeira colocação. Líder, na verdade, o Palmeiras ainda tem chance. Mas aí é verificar os critérios de desempate. Palmeiras tem 13 pontos, vai empatando, jogando em São Paulo, vai chegando a 14. Nesse momento, o Flamengo dividindo ali a terceira e quarta colocação das melhores campanhas nessa primeira fase da Libertadores. Aqui lateral para a equipe do Júnior Barranquilla. Vem para a bola o número 17, a Gabriel Fuentes. O domínio era do Borja, jogador que teve passagem aqui pelo futebol brasileiro. Jogou pelo Palmeiras. Aqui vem Mengão com o Vitinho, acelerando a bola lá pelo lado esquerdo para o Bruno Henrique. Esse chama a bola de meu bebezinho. Tabela a bola. Agora com René. Vai tentar o passe para Diego. Tem René pela esquerda. É para o René. Na ponta canhota, Bruno Henrique passa para elevação. Passe era para o Lincoln. Chegava cortando o zagueiro Rosero. O Mengo tentava pressionar. Lincoln chega por baixo. Arbitragem do argentino manda seguir. Está valendo tudo. Léo Pereira sai para o jogo. Abrindo bola na direita com o Mateuzinho. Acelera para Diego. Intermediária ofensiva. Tabela agora na lateral do gramado. É para o Michael. Bem pertinho do banco de reserva, Júbro Negro, pertinho do nome. Mateuzinho já toca a bola para Léo Pereira, lá pela esquerda. Passamos os 5 minutos. É o primeiro tempo. Libertadores da América. É o Flamengo querendo a vitória. Diego abre bola na direita para Mateuzinho. Entrou na área, cruzou para o Lincoln bater para o gol. Ela vai para fora, Jorge. Mateuzinho escapou pelo lado direito, quase chega no fundo, rola para trás e na tentativa do Lincoln, já dentro da grande área, ele recebia a marcação e tentou tirar. Quando tentou tirar da marcação, pegou muito por baixo sobre o travessão do goleiro uruguaio, experiente uruguaio, 37 anos, o Sebastião Vieira, que é o capitão da equipe do Júnior Barranquilla. Mandou sobre o travessão do time colombiano. O tiro de meta vai ser cobrado 0-0. Raul Plasma, 6 minutos, primeira chegada do jogo. E a primeira chegada foi do Flamengo, a finalização do Lincoln por cima da meta do Vieira. É, o Flamengo tem um posicionamento bem ofensivo. Você vê que ele tem no meio do campo ali o Diego e o Arão. Né? E não tem muita companhia dos homens ali, do Michel, do Vitinho, Bruno Henrique e o Lincoln. Estão mais adiantados. Então, ele está praticamente aí, até ousado dizer isso, mas num 4-2-4. Né? Isso é um sistema que vinha lá do meu tempo, dos anos 70, 60. Mas pelo menos esse é o posicionamento do Flamengo, bem, bem ofensivo. E explorando bastante a subida do Mateuzinho pela direita e também do René. Estamos chegando a 7 minutos, você participando e acompanhando a nossa transmissão, Maracanã! Boa noite para você, torcida rubro-negra aqui, escanteio que favorece o Júnior Barranquilla lá pela canhota. Quem passa agora mais atrás. Quem domina para Léo Rosero, tem o número 24, vai tentar passe, Lincoln retoma, abre bola para o Vitinho, é contra-ataque do Mengão. São 4 contra 3, Vitinho recebendo, tocando para o Michael dentro da área, tentava o cruzamento. Ela sai para escanteio.
que favorece o rubro-negro carioca, Jorge. Com velocidade pelo lado esquerdo, descia o Michael e acabou sendo travado na hora do cruzamento. É um córner na canhota, o Vitinho vai jogar na área 0-0. 0-0, 7 minutos e 36, capricha aí, Vitinho. Pra quem sabe ser o primeiro gol do Mengão, Vitinho cobrando bola na meia esquerda, René levanta pro meio. Ela vai passando por todo mundo e sai pra lateral. Além de produtos financeiros e cartões personalizados, o Banco do Flamengo também tem o seguro de acidentes pessoais exclusivo. Por menos de R$15 mensais, você garante sua proteção e oferece tranquilidade para sua família. E tem mais, você ainda terá orientação médica online por videochamada, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Escaneie o QR Code na sua tela e solicite o seu. Aqui Flamengo com a posse de bola. Diego centralizado, tentava o passe. Bruno Henrique estica a perna. Ela fica primeiro para o zagueiro Rosiero. Flamengo já retoma no campo de ataque. Arão tabelando para Léo Pereira. De novo com Arão pela direita. Domina Michael, pezinho 35. Toca mais atrás agora para Mateuzinho. Arão protege ainda pelo lado direito, já no campo de defesa. Mateuzinho tocando bola para Arão. Abertura de bola na esquerda para Léo Pereira. É um zagueiro da número 4. Estica bem a bola na canhota para o René, numa espécie de meia esquerda. Trabalha a bola para Diego. Vai tentar a tabela. René passou. É para o René. É para cruzar para a área. René cruzou para o meio. Chegou o zagueiro cortando mal. Emendada do Vitinho de canhota no travessão. Aos 9 minutos, a bola sobrou limpa. O Vitinho engatilhou, Jorge. Ela bateu no travessão. Uma pena essa bola não ter entrado. Aqui vem mais Flamengo. Bola esticada lá na esquerda, na bandeira de escanteio. René se esforçou, correu, pegou, recebeu. Bola atrás para o Diego. Levantamento do Lincoln para o Vitinho. Vai marcar. A bola fica viva. Defesa corta para escanteio. Pressão rubro-negra, Jorge. Tá em pânico a defesa do Júnior Barranquilla, rezando para essa bola não entrar. Que pedrada do Vitinho no travessão. Acho até que amassou o travessão do Maracanã, de tão forte que foi o chute do camisa 11 rubro-negro. Arruma um córner pela canhota, 0-0 na pressão rubro-negro. Na pressão rubro-negra, já já o Raul comenta. Vitinho na bola, levantou, Léo Pereira testou pro meio. Tule é pra tempo, tava maduro o gol do Mengão, na cobrança do Vitinho pelo lado esquerdo. Léo Pereira desviou na segunda trave, testou pro meio e o Tuller foi conferir. Abre o placar o Flamengo no Maracanã. Isso é mais que um clube, é religião, é raça, amor, paixão. Tuller abre o placar no Maracanã. De zagueiro para zagueiro, Flamengo na frente, comemora, Jorge. Na jogada ensaiada, cobrança de córner na canhota do Vitinho, jogou no segundo pau, ajeitou de cabeça o Léo Pereira e como centroavante, cria, menino do ninho, Tuller desvia e coloca no fundo do barbante para abrir o marcador. Tá fácil, começa fácil o jogo, Tuller faz Flamengo 1, Júnior Barranquilla 0. É, Raul. Tava maduro, Vitinho no travessão, depois Michael tava por ali junto com o Lincoln. Na sequência, cruzamento do Vitinho, Léo Pereira testou pro meio e o Tuller conferiu, colocando pro fundo da rede. 1-0 Flamengo, chegando a 15 pontos, importante, Raul. É, temos 11 minutos de jogo jogado aí e eu poderia dizer agora que o gol até demorou para sair. Né? É. Poderia ter saído antes. O Flamengo é bastante ofensivo, claro. Já veio determinado a isso, para liquidar o jogo. O time vai jogando muito bem e tem mais. Tem mais, Lincoln. Abre bola na direita, Michel. Tem a passagem do Mateuzinho. Preferiu cruzar para a área, Lincoln. Testou o Mateuzinho ainda. Acreditando. Chegando lá na direita e batendo ela para o fundo da rede. Ou melhor, tentando bater para o fundo da rede de perna direita. Ela acabou saindo lá na lateral. O detalhe é que o jogo estava parado. A arbitragem acabou pegando o impedimento do Mateuzinho. O Jorge Eduardo.
impedimento do Mateuzinho na tentativa depois do Lincoln, né? Porque se a bola chega à feição mesmo pro Lincoln, se ele tivesse equilibrado, ele colocaria essa bola no cantinho esquerdo do goleiro Sebastião Vieira. E na sequência do lance, a bola ia morrendo na linha de fundo, tentava o Mateuzinho, flagrado em posição irregular. Mengão vence, 1 a 0. E quer mais, Lincoln. A abertura foi feita pro Michel. Capricha, Michel. Entrou na área, tocou pro Vitinho, bater pro gol. Vieira salva! A bola viva. Bruno Henrique tocou pra Diego. Entrada da área, tabela, Vitinho. Diego chega à defesa e corta. 13 minutos. É pressão do Flamengo. Tá maduro também o segundo gol, rapaz. Impressionante. É o Flamengo amassando. Avassalador. Mateuzinho pra Michael. Pegou mal na bola. Ela saiu pela linha de fundo, vai para tiro de meta. Na boa jogada do Michel no primeiro momento. Vitinho de cara com o Sebastião Vieira. Goleirão do Barranquilla salvou. Seria o segundo, Jorge. O Vieira operou um milagre no Maracanã, né? Cara a cara, o Vitinho ainda tentou tirar do goleirão uruguaio do Junior Barranquilla. E ele fez uma grande defesa, impedindo aí o segundo da equipe do Flamengo. Tá bem o Vitinho de novo hoje, né? Quase amplia o marcador, já meteu uma bomba na trave. E o Mengão vence 1 a 0. É, Raul, 13 minutos, tava pra... placar 2, 3 a 0, não seria nenhum exagero. Já já eu te chamo, Barranquilla tenta pela esquerda, tenta a resposta com Cetri, cruzou para a área, pro Theo Gutierrez, ela passa por todo mundo, borra, correu, se esforçou, pegaram, ela saiu para a lateral. Como é que é, Jorge? Pegaram o Arão. É, Arão ficou tá... caído, reclamando ali de uma pancada no rosto, é aquela história do braço, né, para se desvencilhar, enfim... Às vezes é sem querer, às vezes é de propósito. O Arão acabou recebendo ali uma pancada na dividida pelo alto. Sobrou um braço no rosto do camisa número 5 da equipe do Flamengo. Está se recuperando aos poucos. Mengão vence 1 a 0. Raul, 14, quase 15. Primeiro tempo de Flamengo soberano. É, esse Flamengo aí é uma nova escalação, né? Outra vez, mais uma, cheio de novidades aí. Esse Flamengo também está voando, hein? O Mateuzinho, então... né? Atacando sempre, o time já é ofensivo, com praticamente jogando com 4 atacantes. Pode ser incrível isso, mas é a verdade. E os laterais ainda saindo muito. Então, o segundo gol já está demorando. Calma, Raul, já já vai sair. Eu não consigo segurar a minha ansiedade. Trabalha essa ansiedade, Raul. Aqui 15 minutos, o Mengão toca a bola. É com o Lincoln lá pela esquerda, tentou jogada individual. O Júnior Barranquilla rouba a bola no campo de ataque. Bola pela direita, vem cruzamento para a área. Bola bate no Vitinho, acaba saindo para a lateral. O jogo do Palmeiras e Tigre, 0 a 0. Com esse resultado, o Flamengo vai se tornando a segunda equipe de melhor campanha da Libertadores. Ou seja, até se o Flamengo chegar a uma fase de semifinal, jogaria todas as últimas partidas, a segunda partida do jogo da volta no Maracanã. É claro que ainda tem muito jogo aqui e também lá. 15 minutos, lateral para a equipe. O Júnior Barranquilla cobrar. É o Gabriel Fuentes com a 17. Abre bola na direita, levantamento para a área. César saiu do gol tranquilo e já faz a reposição na velocidade do Michel. Pezinho 35. Ele passa da linha aqui, divide o gramado. Vem pela direita. O Bruno Henrique centralizado. Vem pelo meio, Diego. Prefere o toque para Mateuzinho. Bem demais na partida. O passe agora com o Ilharão. Perde a bola. O Júnior Barranquilla vai tentar sair no contra-ataque. Borra em buscar a jogada. O passe no meio com Pico, tem a 14, acelera a jogada lá pelo lado direito, vem com o Theo Gutierrez para buscar a jogada. Jogador colombiano prefere o toque para Gabriel Fuentes pelo lado direito. O recuo agora para o zagueirão de Tatea 4, por ali também estava o Roseiro com a número 24. De novo o Roseiro tem a número 24, prefere recuar na grande área para o goleiro Sebastião Vieira. Tem detalhe, Raul? Tem, o time... está desnorteado, né, o time do Júnior. Você vê que ele não se encontra e está completamente perdido com a pressão do Flamengo. Estava com a bola no ataque, voltou. Não se encontra. Lá no goleiro. Aí dá aquela, né, desanimada. Aqui 16 minutos. Toca a bola o Júnior, Barranquilla. Flamengo que vai enfrentando pela sexta vez essa equipe colombiana e vai vencendo também pela sexta vez. Aqui tem tabela. Abertura foi feita na esquerda. É pro Cetro. Entrou na área. Cortou o Mateuzinho. Subiu a bandeira. A jogada até era interessante, mas a posição era irregular. Jorge. Tava adiantadão, né, cara? Até cara de pau reclamar de um lance desse. Pelo amor de Deus. Tava uma semana
na frente do último jogador da linha de defesa do Flamengo. Jogo paralisado para a cobrança do impedimento. Não tem pressa, obviamente, o Flamengo. Mengão vence 1-0, gol do Tuller. É isso, você acompanha, você curtindo. Eu falei que o Flamengo tinha a segunda melhor campanha. O Nacional venceu a equipe equatoriana e acabou chegando ali na segunda colocação geral. Aqui César, reposição errada. Léo Pereira acabou consertando. Bola na esquerda agora para o René. Flamengo no campo de ataque. Domina lá pela esquerda o Bruno Henrique do jeito que ele gosta. Tem campo, tem velocidade. René na ultrapassagem preferiu. Toque pelo meio. Diego para ali com o Bruno Henrique. Bate pro gol! Ela passa à esquerda do Sebastião Vieira. Vai para fora. Mas é aquela bola que é boa de você finalizar. Ela vem quicando. Só que o Bruno Henrique não pegou tão bem. Mas valeu, né, Jorge? Também se pega de jeito, né? Ia na gaveta. Agora, eu achei até que aconteceu uma falta no Diego no lance anterior. Mas como o Flamengo levou vantagem, Bruno Henrique acabou chutando a bola pela linha de fundo. Tiro de meta cobrado, 1-0 Mengão. 1-0 Mengão, 18 minutos. Você curtindo, você acompanhando. O Real Plasma é o nosso comentarista. Sabe tudo porque esteve presente no gramado. E tem muita moral porque é campeão com o manto. Fala aí, Raul. É, o jogo tá fácil, tá 1-0, a vitória aí, né? Bem encaminhada, mas é jogo, é jogado. Você tem que, né, continuar imprimindo a velocidade que estava imprimindo, né, levar o jogo a sério, senão o futebol muda muito. Por enquanto está bom para o Flamengo, mas é preciso continuar no mesmo ritmo. A galera toda acompanhando a Flá TV. Boa noite para vocês. Escanteio para o Barranquilla pela esquerda. Cetri domina, tentava o passe. Arbitragem acabou dando um toque de mão do Vitinho. Já houve dois toques de mão da equipe do Júnior Barranquilla e ele deixou seguir. Aí agora a bola resvala no braço do Vitinho, no ombro, e o Vitinho com o braço para trás, ele resolve marcar. Lustou. Marcou o toque do Vitinho. É uma jogada perigosa porque é uma falta lateral, mas bem próximo da grande área. Tal filho, tal pai. É, filho de peixe, peixinho é. 19 minutos, tem falta que favorece a equipe do Júnior Barranquilla. Vitinho e Michael na barreira. O Michael na barreira, né? É pequenininho, né, Raul? Para fazer aquela presença. É, seria bom para bola rasteira ele, né? É, a presença VIP. Aqui, falta que favorece a equipe do Júnior Barranquilla. Bola que vem direto, César! Deu um soco, jogou pro alto. Diego tentava o domínio, pegou mal a batida para fora! Passando à direita do goleiro César, que ainda desviou. Deu um tapinha nela, Jorge Eduardo, escanteio. Desvio no meio do caminho, córner na ponta, canhota. Mais uma jogada de pressãozinha do time colombiano de Barranquilla. 1-0 vence o Flamengo. 1-0 vence a equipe do Mengão. Gol foi marcado pelo Tuller. Aos 10 minutos do primeiro tempo. Escanteio cobrado, curtinho para Cetri. Domina por ali com a número 28. Abertura foi feita na intermediária esquerda, cruzamento para dentro da área. Era o Gabriel Fuentes, domina. Vai tentar o calcanhar, protege. Na marcação, o René. Flamengo apertando, o René ganhando, passando no meio. Tocando agora para Bruno Henrique. São 5-3. Bruno Henrique de perna direita tocou para Michael. Vitinho pediu na entrada da área. Vai arriscar, tocou. Boa bola para o Michael. Chega a defesa do Barranquilla. E coloca ela para lateral. Aos 21 é o Flamengo pressionando. Dita, o zagueiro com a número 4 acabou colocando para a lateral na jogada do Michael. Vale aberto pelo lado direito. Lateral que o Mateuzinho vai cobrar. É o número 34. Arremesso lateral para a equipe do Mengão. Mateuzinho na bola. Tem passe atrás agora para o Tuller. Vai tentar a inversão lá na direita. Domina Léo Pereira. Abre bola de novo, agora bem pertinho do banco de reservas da equipe colombiana. Tuller toca a bola para Vitinho no campo de ataque. Acabou tocando curto. Diego apertando a marcação, ganhando. É pela direita, Michael levantou para a área, era para o Lincoln. Defesa do Júnior Barranquilla que está tendo uma dificuldade para cortar a bola, impressionante. E também para sair jogando, né, Gal Plasma? Lateral que favorece o Flamengo. O René só fez assim, ó. E a bola saiu para a lateral. É, acertou o jogo um pouquinho. O Flamengo já faz o segundo, a defesa marca muito mal, né? Muito mal posicionado. Toda vez que o Flamengo vai, né? Um pouquinho mais de acerto, já faz o seu segundo, sem dúvida alguma. É, nação rubro-negra nesta quarta-feira, dia 21 de outubro, está
chegando o dia do flamenguista. Na próxima quarta-feira, aqui toca a bola o Flamengo. O Diego tentava o passe. Ela acabou saindo para a lateral. Lateral que favorece a equipe colombiana. O Flamengo que está fazendo seu jogo de número 106 contra equipes estrangeiras. Em 105 partidas, são 58 vitórias, 18 empates e 29 derrotas. Marcou 202 gols e sofreu 125 retrospecto a favor ao rubro-negro carioca. Aqui 22 minutos, Léo Pereira na defesa, tentava ligação direta no ataque, era pro Vitinho. Quem domina com a número 4 é o Dita, zagueiro. Tava o passe lá na frente, pro domínio do Moreno com a 18. A abertura foi feita na direita, chega Léo Pereira, uma espécie de lateral esquerdo, cortando a bola e colocando ela para a lateral, na tentativa do Gonzalez, jogador da número 10. 23 minutos, você acompanhando, você participando. Ainda não se inscreveu na Fla TV? Ah, eu não acredito. Se inscreva na Fla TV. Já passamos dos 5 milhões 750 mil rubro-negros. Faltando pouco mais de 250 mil rubro-negros para a gente chegar a 6 milhões, hein, Raul? Convida a galera para se inscrever, Raul, porque, ó, acompanha os jogos do Sub-20. Amanhã tem o vôlei. Tivemos o Campeonato Carioca de Basquete, o vôlei feminino, Flamengo campeão estadual, esportes olímpicos, futebol, conteúdo exclusivo. E só na Fla TV, hein, Raul? É verdade. Você aí, torcedor que está nos acompanhando, acompanhando a Fla TV aí, só clicar aí, se inscreva aí. Isso. Estamos chegando no número mágico aí para subir mais um degrau. Com certeza. Aqui trabalha a bola Vitinho. Na direita tem Tuller, autor do gol, zagueirão rubro-negro. Zagueiros do Flamengo que estão sempre deixando. Então pode pintar a dobra. O Vitinho na área, tentou o toque pelo meio, domina. Bruno Henrique, passe para Arão. Experimentou. Ela subiu na pressão do Mengão, Jorge. Tá entrando na área, né? O William Arão recebeu essa bola limpa da defesa, meteu o pé direito na bola e ela passou sobre o travessão do goleiro Vitor. Saindo de fundo, o Flamengo deveria ter tido o córner marcado a seu favor. E eu dizia que é mais uma decisão e o vôlei rubro-negro pode fazer a dobradinha no estadual do Rio. As meninas do Sesc RJ Flamengo venceram na segunda-feira, ganharam por 3-7-0 a equipe fluminense e a rapaziada joga amanhã. E é um belo do Covid, o Marcelo que a gente vem fazendo. Por um lance da finalização do Ilharão, a bola acabou saindo pela linha de fundo, né? Aí você imagina se acontece um gol. Exatamente. O lance seria cancelado para a cobrança de escanteio do Flamengo. É, eu vi na olha hora. Olha que loucura. Na hora eu vi que a bola tinha saído, né? Mas o Vang, ele não viu e deu segmento à jogada, mas se sai. É uma confusão geral. Você imagina, né? Numa final, o time faz o gol, não, saiu, mas o escanteio é de vocês. Cara, impressionante, que né? Que troca esquisita, que né? Que troca esquisita, o escanteio pelo gol. É, rapaz, coisas que acontecem no futebol, mas o certo é o certo. O lance, claro, não precisou cobrar o escanteio, porque o time do Flamengo teve a sequência da jogada. Mas se tivesse um pênalti, um lance decisivo, ela voltaria lá no escanteio para ser cobrado. Vamos chegar aos 28 minutos, vai dando o Mengão. O Del Valle que inclusive abriu o placar. E o Flamengo quer mais. Mateuzinho toca na direita para o Michael. A abertura foi feita. Mateuzinho cruzou. Bate no zagueiro de Itacoa, número 4. Escanteio para o Mengo na direita. Tá na hora do segundo gol, hein, Jorge? Jogadinha transada pelo lado direito, né? O Michael pro Mateuzinho, o cruzamento e o Dita colocando a bola pela linha de fundo. Corner na ponta direita. Vitinho já ajeitou tudo pro primeiro gol e a jogada ensaiada é igualzinha, só que pela direita. Vitinho na bola, levantou, vem. Subiu o zagueiro Rosero. Ele desviou, o que o árbitro deu? Deu falta? Deu falta a favor do Júnior Barranquilla. Falta do Lincoln, né? Na subida ali com o Rosero, o Lincoln ele falta. Então vamos chegando a 29, quase 30 minutos. Já passamos da metade do primeiro tempo. Eu quero saber a sua avaliação do jogo até aqui. É, o Flamengo está jogando bem, o time. O adversário é muito fraco, né? Já ofereceu várias situações aí para que o Flamengo pudesse marcar o segundo gol, não saiu, né? Mas ainda no primeiro tempo, acredito que esse gol pode ser até dois gols aí, porque tem caixa para isso. O adversário é muito fraco. Você participando, você curtindo, tio Pito acompanhando nossa transmissão, ligadaço aqui na Fla TV, Libertadores nesta quarta-feira. Todo mundo curtindo, todo mundo chegando. Falta para o Júnior Barranquilla, lá pela direita.
intermediária ofensiva. É, só que complementando, não dá para facilitar, né? Qualquer coisinha, um golzinho contra aí pode mudar toda uma situação, né? O gol causa... ele tem consequências, né? Então é preciso tomar cuidado. É falta que o Cetre, jogador da número 28, vai cobrar. Bem pingadinha dentro da área do Flamengo. Cobrança rasteira, jogada ensaiada. Olha o perigo. A bola batida para o meio. Segura César. Aos 30 minutos, jogada interessante de ataque do Júnior Barranquilla. Uma jogadinha ensaiada, hein, Jorge? Bola rasteirinha, queimando a grama, né? O gramado está pesado. Choveu fininho até pouco tempo antes da bola rolar. E o goleiro César agarrou para fazer a defesa de forma firme. Na passagem, né? O Borja acabou dando uma trombada ali no César, tentou na malandragem desestabilizar o goleiro do Flamengo. Tá marcada a falta, Mengão vence. Tuller, 1-0. É, o Borja, ou Borja, como você quiser, se destacou pelo Atlético Nacional, campeão da Libertadores em 2016, veio pro Palmeiras. É, o torcedor lá do Palmeiras não sente muita saudade do Borja. Que na época do Raul, jogador, era Nacional de Medellín. Depois de um tempo pra cá, que resolveram mudar, chamar Atlético Nacional. Atlético Nacional. O que você prefere, Raul? O que você falar é ordem. Atlético Nacional. Atlético Nacional, tá bom. Obrigado. Aqui 31 minutos. Você acompanhando ligado na Fla TV. Por exemplo, o Júnior Barranquilla lá na Colômbia é apenas o Júnior, né? Ou seja, são essas variações que acontecem não só no futebol brasileiro, mas no futebol, né? Também sul-americano, futebol do mundo. Essas mudanças constantes que acabam rolando, né, Jorge? É porque ele é o Júnior da cidade de Barranquilla. Então eles chamam de Júnior de Barranquilla. A gente aqui adapta e faz no pacote e desvirtua, né? O nome do time é Júnior. É a gente que chama de Júnior Barranquilla. Você... A gente não fala nem Júnior de Barranquilla, a gente fala Júnior Barranquilla. Exatamente. 31. Primeiro tempo, 1-0 pro Mengão. Olha o Lincoln dominando a bola, tocando pela esquerda. Trabalha na bola Diego de calcanhar, ficou caído. Ainda Lincoln, tem Bruno Henrique. Pelo meio, passe pro Vitinho. Segura a bola, toca agora de primeira René. Ela fica na canhota. Mateuzinho de direita. Recuando pra Túlia. De novo pra Mateuzinho. É uma espécie de jogada de futebol. E Vitinho de primeira. Era pro Michel, aberto pelo lado direito. O Júnior de Barranquilla sai pro jogo. Só que o Diego aperta e já rouba a bola. 32 minutos, vamos lá, Mengão. Mais um golzinho para terminar bem esse segundo tempo. Michael na beira do gramado, pertinho da lateral, pisa na bola, balança, acelera, bota na frente. Ele sai da marcação, vai cruzar para a área, levantou, ela passa pelo Lincoln. Aí caindo, domina agora do Bruno Henrique. Da direita para a esquerda. Pegar com a bola, perna direita. Quem domina agora do René. Vitinho na meia esquerda, pisa na bola, toca atrás. Ainda com o René, de perna direita. A abertura de bola foi feita para Bruno Henrique com o Vitinho. O Flamengo teve ali 15, 20 minutos iniciais muito ofensivos. Depois de uma certa tranquilizada no jogo, né? Claro que tem o resultado, mas, né, deu aquela acalmada na situação. Tô falando besteira, Raul Plasma? 33-1-0 Flamengo. Não, é exatamente isso. Tirou o pé do acelerador, né? Já não teve, assim, aquela velocidade, já não saiu tão rápido, né? Deu uma esfriadazinha aí. 33 no meio do Tuller e no meio também do Léo Pereira. Vem ajudar nessa saída de bola. Agora Tuller passa da linha aqui de gramado, toca a bola para Diego. A tabela atrás, o Marão já acelera para Matheus subiu. A bola, o capitão do Mengão, Jorge. Congestionada, né? A entrada do... cobrindo o Vieira. Time de meta vai ser cobrado. O Mengão vence. Gol do Tuller. 1-0. É, são 10 horas mais 4 minutos. Uma boa noite para você, torcedor. Rubro Negro. Quer ganhar o manto sagrado, Rubro Negro? Então acesse mengo.com.br e participe de mais um sorteio exclusivo para sócios torcedores. Seguimos juntos. Tem gol lá em São Paulo, no grupo B, Palmeiras 1, Tigre 0. Com esse resultado, o Flamengo vai tendo ali a quarta melhor campanha na primeira fase da Libertadores. César saindo de gol, dando uma espécie de líbero, de cabeça, corta bem a bola. Só que... E dá tempo para mais um. Pois é, já o Raul comenta. Bruno Henrique tentou o passe. Ela fica pro domínio do
Júnior Rohan Kira que tenta sair para o contra-ataque lá na direita, 2-0. O Flamengo bem no jogo. Na cobertura, Léo Pereira chega tranquilo, acaba roubando. 2, o plasma. É isso aí, basta colocar o pé no acelerador, como fez o Bruno agora. Aliás, ele tem mais acelerador do que freio, né? Fez o grande lance, a bola ainda toca no zagueiro, levanta, tira a marcação e o Lincoln chega para complementar, 2-0. Aí fica de um tamanho melhor, né? Beleza. Você curtindo e você acompanha. Tivemos ali um pequeno problema. É na instabilidade da internet. Inclusive, você não ouviu aí a narração do segundo gol. O gol que aconteceu o seguinte. Bola pelo lado esquerdo. Bruno Henrique recebeu. Cruzou para a área. A bola ainda desviou no zagueiro de ataque. Acabou chegando limpa para o Lincoln finalizar dentro da área. Bola para o fundo da rede. 2 para o Flamengo. 0 para a equipe do Júnior. É o Mengão na frente. 2-0, Lincoln! Foi o nome do gol do Flamengo. Flamengo que pode marcar o terceiro ainda nesse primeiro tempo. 1 é bom, 2 é bom demais, 3, maravilhoso. Mateuzinho abre bola na direita agora para Michael, tem número 19, toca. Passe mais atrás para Diego, para o Vitinho, recebeu, vai arriscar de canhota, preferiu. Abertura lá na esquerda para Bruno Henrique. Fazendo mais uma grande partida aqui de Renê para Vitinho, pela meia esquerda. Olha a bola invertida para o Michael. Tentava o domínio, chega primeiro com a número 20, é o Marlon Piedrahita. Goleiro Sebastião Vieira afasta ela de qualquer maneira, ela vai saindo para a lateral. 42 minutos, primeiro tempo muito bom e sem sustos. O Júnior teve ali um chute que passou perto do César, eu acho que ele nem desviou na bola. E depois de uma jogada ensaiadinha, um cruzamento, barra a finalização para o meio da área, que o César segurou tranquilo. 42 vai terminar o primeiro tempo, vitória parcial importantíssima, Raul. É, o Flamengo jogou o suficiente para fazer 2-0, poderia ter saído o terceiro e pode até sair, o jogo não terminou o primeiro tempo ainda. Joga bem, joga com uma certa folga, né? Joga com uma margem de segurança muito grande, está muito à vontade em campo, com o Vitinho participando muito do jogo, o Diego também é um outro... Está distribuindo bem, muito bem posicionado. O Flamengo está muito bem. Aqui 43, Diego pisa na bola, perna direita, acaba caindo no gramado. E a arbitragem para, pega a falta para o Mengão na direita. Foi em cima do capitão, Jorge. Chegava ali o Cetré para fazer a jogada, a marcação. Camisa número 28 do Júnior Barranquilla em cima do Diego. A falta está marcada na altura da intermediária. O Mengão vence, 2-0. 2-0 para a equipe rubro-negra, 43 minutos. Quem sabe agora, mais um gol do Flamengo. Libertadores América, você participando, você acompanhando, vamos juntos, nação. São 10 horas mais 14 minutos. O Domi está de olho em tudo. É o Flamengo querendo balançar as redes mais uma vez. Quem sabe agora, na bola que vai ser cobrada pelo Vitinho. Tem toque atrás. Passe para Mateuzinho, vem cruzamento para Ariarão, vai tentar toque. O Bruno Henrique já se posicionava, era uma espécie de jogada ensaiada. Só que chegava por ali o zagueiro Roseiro com a 24, colocando ela para lateral. Lateral para a equipe do Flamengo, 2-0. Tuller e Lincoln, garotos do Ninho, lançando a rede. Esse jogo até aqui. Lincoln recebe a bola, protege, pertinho da bandeira de escanteio, lá pela canhota. O Flamengo aperta Léo Pereira, fazendo partidaço também, o zagueirão rubro-negro. Bola sobra para o Mateuzinho, centralizado, ali pelo grande círculo. Ele trabalha a bola, abre para o Diego na direita, segura o passe, agora toca para o Vitinho. E quando mais atrás, com o Tuller. É aquele momento, né, de reta final de primeiro tempo, a equipe que está vencendo vai tabelando. Mais um. Vamos até 46, é o Flamengo trabalhando a posse da bola. Diego com a número 10. A inversão na direita agora para o Mateuzinho. Pode ter o último ataque, a equipe do Flamengo. Ainda nessa primeira etapa, para terminar vencendo por 3. Seria ótimo. É que o Borja acabou chegando, ajudando a marcação. Saiu mal. Passe do René para o Bruno Henrique. Lado esquerdo, trouxe para o meio. Domina BH. Segura a balança, toca no meio. Agora o passe do Arão acabou sendo precipitado. Aí para o ataque. René, na boa, rouba a bola em cima. A linha aqui de vídeo gramado lá pela esquerda. A canhota. A marca. O Flamengo aperta a bola. Ainda com o Ilharão.
A abertura foi feita agora para Michael. Vai cruzar, passou bonito, entrou na área, cruzou pro meio, Lincoln. Estava por ali, mas o árbitro da partida termina o primeiro tempo no Maracanã. 2 para a equipe do Flamengo. Duller aos 10, Lincoln aos 39. Vitória parcial do Flamengo, 1-0. Jorge Eduardo, 2-0. Hoje, nada. 2. Só vale gol dos crias, né? Só dos crias. Duller abriu o marcador, ampliou o Lincoln e ainda faltam os gols do César e do Mateuzinho. Mateuzinho que é cria, mas é de meia confecção. É. Né? E o César só se tiver um pênalti ali de repente. O Mateuzinho foi só apenas um reparo. É o que se chama de jogador de meia confecção, porque veio do Londrina. Isso. E tal, e complementou a base dele vestindo a camisa do Flamengo. 2-0 com tranquilidade, isso é um papo pro Raul Plasman, agora no intervalo, e se o Domi quiser fazer alguma alteração, dar ritmo para alguém, fazer algum tipo de observação a mais, ele tem relacionados no banco de reservas o Hugo Souza pro gol, o Gabriel Batista também pro gol. Para a lateral direita, o Tanque Isla, tem o Natan e o Noga para a zaga, e para a lateral esquerda, o Ramon. O João Gomes também está figurando aí, é mais uma opção, caso haja necessidade de, sei lá, observar também mais um goleiro. Tem no meio de campo o Gerson, o Lázaro para o ataque, ainda há pouco estava aquecendo, no finalzinho desse primeiro tempo. O Everton Ribeiro, o capitão da equipe do Flamengo, um dos capitães da equipe do Flamengo, que faz ali uma meia mais avançada, é um pensador, é um jogador de habilidade. Tem também o centroavante Pedro à disposição no banco de reservas. 2-0 com tranquilidade, vai dando o Mengão, se classificando na primeira posição do Grupo A da Taça Libertadores da América. Fla TV. É mais Flamengo para você. Valeu, Jorge Eduardo. Intervalo. E vitória do Mengão, Raul, 2-0, claro, ainda tem a segunda etapa, mas foi um primeiro tempo que a equipe não sofreu nenhum tipo de pressão do Júnior. Claro que tem ali uma ou duas finalizações, tem uma outra equipe do outro lado, mas um jogo muito controlado, Raul. É verdade, jogou bem, jogou muito bem distribuído, já veio com uma formação bem ofensiva, o posicionamento com 2 jogadores mais presentes no círculo central ali, né, que é o Arão, que é o homem da contenção, você chamava atenção durante a narração, ele joga no meio, assim, entre os 2 zagueiros, né, na proteção, como se fosse um terceiro zagueiro, e aí você tem o Diego mais na marcação, na organização do jogo e na marcação também, e um complemento do Vitinho, que está rodando muito, se posicionando muito bem, fazendo um trabalho que seria o do Everton também, do próprio Arrascaeta, tem uma semelhançazinha, não exatamente como, mas ele está ocupando muito bem os espaços e produzindo muito bem. Então o Flamengo joga completamente à vontade, jogando com muita determinação, deu uma respirada, parou um pouquinho, mas depois acelerou novamente, faz 2-0, que é um bom placar, né, para um primeiro tempo. Com certeza, a galera participando, hashtag Mengão ao vivo, você interagindo junto com a Fla TV, já tem um recado para você, torcedor rubro-negro, que está acompanhando nossa transmissão, para você que também chegou agora, os gols foram marcados pelo Tuller aos 10 minutos e o Lincoln, golaço do Lincoln, né, Raul? A bola sobrou de perna direita no fundo da rede, foi o segundo gol rubro-negro. É verdade, desde que eu vim aqui para a Fla TV, eu vi, acho que é o terceiro ou quarto jogo dele, ele vem entrando e entrando muito bem, né? Sempre ele é um protagonista também, não é apenas um coadjuvante, o homem que está ali só fazendo número, não, uma ou outra jogada. Ele participa do jogo efetivamente com uma ótima produção, né? Porque também se não produzisse nada, ele não estaria nesse time aí, porque o nível de exigência é muito grande, né? Do torcedor, da própria comissão, da direção toda, do Flamengo propriamente dito, né? Então ele vem sempre produzindo e produzindo muito, mas muito bem mesmo, né? Com certeza, recado para a torcida rubro-negra. Com o cartão pré-pago da maior torcida do mundo, você tem muito mais facilidade no seu dia a dia. E o melhor de tudo, sem taxa de manutenção e com carga mínima de apenas R$10. Então, baixe o app do Nação BRB Pré e solicite o seu. Você sabia que o programa de sócio-torcedor do Flamengo agora se chama Nação? Além disso, são muitas novidades. Nova marca,
também muitos benefícios. E se você ainda não acompanhou, vale a pena ficar ligado aqui na Fla TV. E claro, as novidades no perfil do Nação, no Instagram, no Twitter, no Facebook, em todas as plataformas. Não somos uma torcida, somos uma nação! São 10 horas mais 20 minutos, já já, o segundo tempo. Será que teremos mais uma goleada do Flamengo? Hoje no Sub-20, a garotada do Mengão terminou o primeiro tempo vencendo por 2-0 o Boa Vista. Terminou 6-1, Raul. É, e a tendência desse jogo que estamos trabalhando aqui, a tendência também é essa. Se repetir, se o segundo tempo tiver semelhança com o que vimos nesse primeiro tempo, eu acho que o número é exatamente esse aí, uns 4, 5 e até 6, né? Se a coisa não se modificar. Se o Júnior entrar com uma outra disposição, né, com outro futebol, talvez o Flamengo não consiga fazer mais gols. Mas eu acho muito difícil que ele se transforme, né? Porque não adianta ele querer dar alguma coisa que ele não tem para dar. E esse time do Júnior eu vejo com essa limitação. O time do Júnior é exatamente o que vimos aqui nesse primeiro tempo, né? A história que você contou, Emerson. Ele não tem mais para dar do que deu nesse primeiro tempo. Então, há uma possibilidade, né, de que os gols comecem a acontecer desde o início do primeiro tempo, já com 4, 5, 10 minutos, mexendo no placar aí. Legal! Você, rubro-negro, quando vier ao Rio de Janeiro, com essas vantagens de se hospedar no Hotel Regina. Além do conforto para sua viagem, o Hotel Regina é de fácil localização e também acessível para seus negócios e está próximo ao que há de melhor no Rio de Janeiro. Então venha para o Hotel Regina, Rua Ferreira Viana, número 29, no Flamengo. Reservas pelo telefone DDD 21-3289-9999, DDD 21-3289-9999, ou acesse hotelregina.com.br. Hotel Regina, localizado a poucos metros de onde foi a primeira sede do Flamengo em 1895. Está aí na tela o vídeo do Hotel Regina. Mais um recado, Nação Rubro-Negra, o Anjo da Guarda está de volta. Direcione parte do seu imposto de renda devido para onde está o seu coração. Você fazendo isso vai ajudar diversos atletas olímpicos do Flamengo. Para você não custa nada, mas para esses atletas, com certeza, a sua contribuição vai valer demais. Para participar e saber mais informações, acesse flamengo.com.br/anjo. E o técnico campeão estadual de 2020 com o Flamengo tem um recado. Vamos acompanhar. Você pode se tornar um anjo da guarda rubro-negro. Basta direcionar parte do seu imposto de renda para os esportes olímpicos do Flamengo e ajudar centenas de jovens. A Maria Clara é da base do Remo. Com sua doação, ela vai continuar tendo as melhores condições para desenvolver todo o seu potencial. Para você, não vai custar nada. Para ela, vai valer. Saiba mais e participe. flamengo.com.br/anjo. Maravilha! Galera participando da hashtag Mengão ao vivo. Deixa eu abraçar meu amigo Luanzinho Moraes. Tá ligado? Homem manda e desmanda lá no Nordeste. Cancela esse amor, fazendo um sucesso danado, o grande Luizinho. Obrigado pela sua participação, pelo carinho de sempre. Ele que é rubro-negro, sempre ligado na Fla TV. Raul, Flamengo vencendo, vai chegando a 15 pontos. O Del Valle também está vencendo a sua partida, mas o Flamengo é o líder do Grupo A. Neste momento, com os resultados de agora, o Flamengo vai chegando à quarta colocação geral da Libertadores. O Santos é o primeiro, o Palmeiras o segundo, o Nacional do Uruguai o terceiro, o Flamengo o quarto. Uma posição interessante nessa primeira fase da Libertadores. Lembrando que Flamengo joga as oitavas, o segundo jogo em casa. Para muitos é uma vantagem, para outros depende. É claro que nessa Libertadores, né, principalmente nesses primeiros momentos, não teremos a torcida, o que de fato pode ser algo que não contribua bastante. Mas só de você decidir nos seus domínios, já é diferente, Raul. É, você não ter que se deslocar para longe já é uma grande vantagem. Por isso que nesses momentos é muito importante. Mesmo com o avião fretado e tudo, com tudo organizado, é uma movimentação muito grande, é um outro ambiente, hotel, né? Fora do país, suponhamos, né? Então, a melhor, né? A melhor condição seria
por exemplo, um Atlético Paranaense, aí você foi, aí você tem aí Curitiba perto, né? Um voo de 1h15, 1h30, você está lá, então, e você está no Brasil, então você teria, não tem dizer tudo, é você chegar numa final aqui no Maracanã, com público ou sem público, que aí seria excepcional, só de estar na final já é uma grande conquista, mas eu tenho a impressão que essa pandemia vai passar, que o estádio vai ganhar um público, se Deus quiser, com o Flamengo decidindo mais uma vez o título. Até porque, Raul, seria, claro, né, um pecado uma final de Libertadores no Maracanã com o Flamengo sem torcida. Seria, é claro, né, que se de fato, até lá, né, fevereiro, março, as coisas não estiverem controladas, não tem o que fazer. Mas vamos torcer para que isso tudo passe, que os números possam cair, não só no Brasil, na América do Sul e em todo mundo, que essa doença possa sair desse nosso mundo, que a vacina chegue logo e tudo possa passar, Raul. Um fato aí determinante seria a vacina. Se a vacina tiver aprovação em 100%, que ela é segura, testada e chegar, nós vamos ter público. Aí, claro, com o auxílio também de uma melhoria na sequência aí do vírus, né? Eles saindo, né, de circulação e mais a vacina. Aí nós teríamos o público certamente de volta aos estádios, que seria uma consagração geral, né, para todos. Sem dúvida nenhuma, são 10 horas, mais 28 minutos. Já, já. Segunda etapa, segundo tempo, estamos aqui com a camisa, ó, deixa eu mostrar aqui, ó. Nova logo do Nação, olha que legal, Raul. Temos essa camisa, a gente tá ganhando camisa pra caramba, hein, Raul? Essa é a quarta que eu ganho, cara. É, ué. Rapaz, olha eu aí, ó. Eu ganhei 4 camisas, aí você ganhou 5, você tem a branca dessa aí, né? Eu tenho a branca dessa daqui, essa daqui, uniforme 1, 2 e 3, a camisa rosa. E a gente tem que avisar o seguinte, que a camisa não é pra dar, não, é pra vender. O Flamengo precisa vender as camisas. Boa, senão... e a gente só ganha uma. Nós estamos ganhando aqui porque nós estamos aqui na apresentação do programa. Não é que a gente pediu, porque a camisa foi feita para vender, não para dar, porque o clube precisa, né, faturar, aí está investindo muito, né? Boa, gasta muito e tem que ter um retorno aí. E a camisa vale a pena, né? Vale a pena você tê-la. E essa camisa aqui do Nação realmente está muito incrível, está bem legal. Nação que hoje, né, divulgou a nova logo, e calma que tem ainda muitas novidades a partir do dia 28 de outubro. Vai ter muita coisa legal, inclusive aqui na Fla TV. Scouts desse primeiro tempo, no anoitecer aqui do Ninho do Urubu. Vamos observar as imagens, né? O scout, 67% de posse de bola, a 33% da equipe do Júnior Barranquilla. Foram três faltas cometidas pelo Flamengo, 6 pela equipe do Júnior. Nenhum impedimento do Flamengo, 2 da equipe colombiana, 10 finalizações do Flamengo, 4 no gol. O Júnior chutou 4, 3 no gol. Foram 4 escanteios para o Flamengo. Em um desses escanteios, gol rubro-negro. O Júnior, 3. Nenhum cartão amarelo, nenhum cartão vermelho e 2 gols para o Flamengo, Raul. Sua avaliação desses números, que, é claro, né, nem sempre a avaliação desses números ela quer traduz, dizer alguma coisa, né? Às vezes não traduz a verdade do jogo. Uma consequência natural são... a média aí, né, o nível de 60%, 63%, 67%, que faz parte já do histórico de qualquer jogo do Flamengo, independentemente do adversário. Ou do campeonato. Ou do campeonato. Então, a posse de bola é muito grande. Com 10 finalizações, 4 dentro do gol, 2 passaram pelo goleiro, 2-0. Então, é isso aí. É o normal de um primeiro tempo, né, que o Flamengo jogou com uma boa intensidade. De repente deu uma tirada do pé, né, para respirar, talvez, né, porque o time cansa também, está correndo uma barbaridade, às vezes diminui a frequência, né, mas depois acelerou novamente, fez 2-0 e a conta não fechou ainda. Você ligado, você curtindo, você chegando, uma boa noite para você. A bola vai rolar, segundo tempo. E claro, a gente vai acompanhar na Fla TV a história desse confronto, Flamengo e Júnior Barranquilla. São 5 jogos, sem contar esse, 5 vitórias do Flamengo. Flamengo que jogou 15 vezes contra equipes colombianas e venceu em 9 oportunidades. Rapaz, e empatou 3, perdeu 3 e
retrospecto é bom. Vai chegando a sua 10ª vitória contra colombianos, o Raul Plasman. É verdade. E nós estávamos falando aqui da atuação do Flamengo, né? E teve a pancada ainda do Bruno na trave, né? Do Vitinho. Do Vitinho, desculpa. É do Vitinho. Foi uma pancada ali monumental, né? O travessão está tremendo até agora. Então foi ofensivamente, o Flamengo foi muito bem, o goleiro também andou praticando duas boas intervenções, né? Sebastião Vieira. Poderia ter acontecido o gol. Então o Flamengo fez o jogo que deveria ter feito. Jogou para o gasto, fez 2-0, poderia ter sido 3. E o segundo tempo vai começar e, como eu já disse, a conta não está fechada ainda. Você ligado e você curtindo aqui, a Fla TV vai rolar a bola no segundo tempo. Vamos juntos, nação rubro-negra. É a nação em festa aqui na Fla TV. Autoriza o argentino, bola rolando. Vamos juntos, nação, para a segunda etapa. É a Libertadores América. O Júnior já começa atacando lá pela esquerda. É com o Cetro e dominou, bateu de fora. Ela bate em cima agora do Tuller. São os primeiros movimentos, segunda etapa, segundo tempo. Pedra Rita, com o número 20, abre bola na direita, tem passe com o Gonzalez. Uma 10, a abertura foi feita para Pedra Rita, número 20, cruzou para a área, até o Gutierrez deixou. Só que o Borja e o Cetra não se entenderam por ali. O René chega para cortar na cabeçada, Lincoln domina no comando de ataque, pé alto. E teve alteração, hein, Jorge Eduardo? Mexeu. No Flamengo entrou o João Gomes, né, volante, no lugar do William Arão. O João Gomes no campo de jogo já, no lugar do Arão. E no ataque saiu o Vitinho para a entrada do Lázaro. Entrou o Lázaro no Mengão, no lugar do 29 Vitinho. São dois jogadores, o Raul, que ainda não estavam tendo oportunidade, né? O Lázaro até entrou no jogo contra o Palmeiras, se eu não me engano, mas foi bem na parte final. E o Gomes também tendo aí uma primeira oportunidade mais concreta, com mais tempo para jogo. É, e é uma boa oportunidade para colocá-los em ação aí, né? Para dar um ritmozinho, porque a qualquer momento pode precisar. Então, é um jogo que está, não está decidido, mas está bem encaminhado e é um jogo que dá a eles uma margem muito boa, né? Para jogar mais à vontade, né? Para mostrar todo o seu sua capacidade aí. 46 minutos e 30, você participando, você acompanhando. Vamos lá, nação rubro-negra, ligadinha aqui na Fla TV. Aqui, Tuller, o toque de bola lá na direita, você curtindo, você acompanhando. É o Mengão em ação. Tuller abrindo bola na esquerda para René. Primeiros movimentos dessa segunda etapa. Olha o lançamento do René para o Michel, tentou escorar de cabeça, ela vai chegar tranquila para o goleiro Sebastião Vieira. O Lázaro apertando a marcação. O goleiro Sebastião Vieira ainda com a bola para fazer a reposição. Aquela tranquilidade sem pressa nenhuma, né, Jorge? O Júnior para fazer a execução de reposição. Não corre riscos, né, dentro da classificação do grupo A. Tá tranquilo. Se sair, vai tomar mais. Então ele vai gastar o relógio também para enfrentar o Flamengo sem susto. E não perder de muito. Aqui cruzamento do Gonzalez, Pralha subiu, Tuller cortou, Gomes chega também na cabeçada, Thiago vai só no corpo, árbitro manda seguir, a bola agora por intermédio do Gomes. Sai pro jogo, acelerando bola lá pelo lado direito. O domínio é do Michael. Segura, protege, toca atrás. Agora lá na direita, ainda com o Lázaro. Tem para ali ainda Gomes, toca a bola pelo lado esquerdo. A abertura foi feita agora para Léo Pereira. Na canhota tem René. Lázaro vem buscar a jogada, René de primeira, agora para Diego. Lázaro pedindo bola pela canhota, pede aproximação também o Diego, toca para Bruno Henrique. É o Flamengo girando, girando, girando a bola. Vence por 2-0. Aqui Tuller na direita, a inversão foi boa lá para o Mateuzinho. Trabalha a bola agora com o Gomes, tem número 35, acelera a jogada, Diego pelo meio. O passe fica agora para o René, toque no meio. Rapaz, atropelaram o Lázaro por ali, só que o árbitro mandou seguir. O Lázaro também nem reclamou, já se levantou. Lázaro que participou junto com a gente do desafio do PES. Já foi nosso comentarista aqui da Fla TV, nos jogos da base. Ou seja, a Fla TV tá com moral, Raul. Não é só você que é campo, que joga Libertadores e comenta na Fla TV. O Lázaro também. Ah, mas tem que dar oportunidade para todos, né? É democracia. É isso aí. Só o Jorge Duarte que... Jogou aonde, Jorge? Eu fui fixo do Grajaú Tênis Clube. Tô falando sério, cara. Eu só tô rindo. Não tô duvidando da sua capacidade futebolística.
Na minha época era zagueiro parado. Zagueiro parado. Era back parado. Back parado. E aí depois virou fixo. Fixo. Era futebol de salão, hoje é futsal. Futsal. Pra você ver como tem tempo, né, Raul? São as mudanças que acontecem. 4 minutos. É falta que favorece a equipe do Júnior na esquerda. Vem levantamento para dentro da área, hein, Jorge? É isso, é a pressãozinha do Júnior que vem ali discretamente tentando dar uma beliscada no Flamengo. É uma falta lateral na altura da intermediária. 2-0 Flamengo. Gonzalez para a bola, levantamento foi feito. César saiu do gol em 2 tempos, já faz a reposição. É o Lázaro que domina aqui na canhota. De perna direita, bota no gramado, passa da linha aqui, vídeo gramado. Agora Lázaro, o toque na esquerda pro domínio do René. Pedindo bola na área, Michael cruzou, René. Ela bate na defesa, sai pra lateral. René falou, não bateu na mão não, professor. Não bateu na mão não, professor. O árbitro deu apenas posse de bola pra equipe do Flamengo. 5 minutos, segundo tempo, você curtindo e você acompanhando o lateral que o René cobra. Diego e Bruno Henrique ali próximos. Ainda René, o passe na frente para o Lincoln, escora a bola atrás. Chegando no carrinho perigoso. Pegaram o Léo Pereira por ali, foi o Borja, Jorge Eduardo. É, e o zagueirão do Flamengo está sentindo, né, aquela dividida por baixo, aquele carrinho que deu uma suspendida no Léo Pereira. O zagueirão está caído no Miguel. Porque chegou por baixo num carrinho meio sem medida. O Borja dá um miguezinho, né? Para não ser advertido com um cartão amarelo. O jogo tá parado. O Flamengo vence 2-0. E uma informação sobre o Gomes, né? O Gomes está estreando entre os profissionais. Sim. Do Flamengo. Jogador de 19 anos de idade, mas um cria, né? Quem sabe não tem golzinho do Lázaro e do Gomes para a gente aumentar o jogo dos crias hoje. Pois é. A falta favorece o Mengão. Tava na bola o Michael, deixou pro Diego. Ele acaba cobrando lá na direita. Agora o Ricu. São aquelas faltas, o Raul, que pode até de repente jogar na área, né? E muitas das vezes o toque vem mais atrás, né? E dá tempo da equipe toda se recompor. E é uma jogada que acaba não dando em nada no primeiro momento, né? É, a troca não é vantajosa, né? Você trocar um lance, né? Uma bola recuada para o meio campo, ao invés da cobrança de uma falta, é mais interessante a cobrança da falta. Aqui Michael, pela esquerda, passou por um, por dois, Piedra Rita. Coloca ela para escanteio. Escanteio para o Mengo na canhota. Lázaro se aproxima dela, Jorge. É, e o lateral Piedra Rita coloca a bola pela linha de fundo na tentativa do Michael. O Domi coloca todos os jogadores do banco de reservas no aquecimento. Corner pela canhota. Lázaro joga na área. 2-0 Mengão. 2-0 Mengão. Vem Lázaro para a cobrança. Preferiu o toque curtinho para o Michael de perna direita. Trabalha a bola intermediária. Ofensiva. Bola do René para o Michael. Atacou. A bola para o meio. Piedra Rita chegava por ali para cortar. Flamengo indo com a posse. Flamengo martelando. Júnior na dele. Tranquilão. Vem aqui para o Rio de Janeiro. Maracanã. Tá de boa. Ô, Raul, você tá on. Mengão também tá on. E o Júnior tá off, né? Tá off. Tá muito off. Agora, deu para dar uma olhada nos jogadores que estão ali aquecendo, né? Todo mundo de olho no jogo. É, o Pedro e o Everton. Doidinho para entrar. Tão loucos para entrar, tão mais do que on, né? Aqui 7 minutos, trabalha a bola de novo, Mateuzinho toca para Lincoln. O número 29 é o autor do segundo gol do Flamengo na partida, o gol do Tuller aos 10. No Lincoln aos 40, Flamengo no ataque com Bruno Henrique pela esquerda. Toca passe. De novo agora pelo meio, Lázaro se esforça, tenta esticar o pé. O Júnior sai para o jogo, Borja protege. Toca atrás, abertura de bola para Piedra Rita. É o lateral direito da equipe colombiana, bota na frente. O Lázaro aperta, Piedra Rita reclama. Lázaro já sai da jogada, diz que não houve nada. Você acompanha, você chegando 8 minutos. É um jogo, Raul, é claro que é apenas um jogo. Mas é a segunda parte muito parecida com a primeira, embora no primeiro tempo o Flamengo tenha começado com uma pressão maior na etapa. É claro que o resultado de 2-0 dá uma tranquilizada na equipe rubro-negra. É, o Flamengo já está mais assim posicionado. O time do Júnior é que saiu um pouco mais para o jogo, né? Acelerou um pouco mais,
tem mais iniciativa do que teve no início do primeiro tempo. Está arriscando um pouco mais, o que é bom para o Flamengo, porque no contra-ataque, aí na saída, na recuperação de bola, ele pode ter mais espaço. Você participando e curtindo aqui a Flá TV, é falta que favorece o Júnior Barranquilla, falta cometida pelo Gomes, Jorge. É, e tem ali uma comissão, né, para fazer a cobrança. Normalmente o cara da bola parada é o Gonçalves, camisa número 10. Quatro homens na barreira, o César fazia a formação junto ao poste direito. É extremamente perigosa, 2-0 Flamengo. 2-0 vence o rubro-negro carioca, campeão do Rio, do Brasil e da América, o atual. Sempre bom a gente destacar. Aqui falta que favorece o Júnior. Lincoln, Léo Pereira, Bruno Henrique, Lázaro na barreira. Diego também chega por ali. E o Michel fazendo aquela proteção para a batida rasteira. É a barreira com quatro jogadores em pé. E o Michael ajoelhado no gramado para evitar aquela bola rasteirinha, né, Raul? É, mas um homem só abaixado ali, ela só vai só se for na direção dele. É. Se for na outra perna dos dois jogadores de fora, acaba passando. Ela vai passar. É isso. É porque com o Michael ali, né, o jogador falar, não vou bater embaixo, né, vai acabar batendo. Arrisca por cima. Gonzalez na bola, bateu rasteiro! Raul. Ela passou no meio da defesa. E o César segurou. Não te falei? Rapaz, esse Raul Plasma é pra aplaudir, Jorge. É, o Gonçalves achou que era o Ronaldinho Gaúcho, né? Bateu o rasteirinho por baixo da barreira. Irmãozinho, ó, isso aí que você tentou fazer, a gente já tá dando aula há muito tempo. O Ronaldinho Gaúcho fazia isso há 30 anos atrás, menos. E o César não é qualquer um. Defesa tranquila do goleirão do Flamengo, 2-0, vai dando Mengão. Vai dando Mengão. 10 minutos e segundo tempo, hashtag Mengão Vivo. Se inscreve aí na Flá TV, dá essa moral pra gente. Você participando, você curtindo, você chegando. Bom demais saber que você tá aqui ligadaço na nossa transmissão. É o Mengão em ação na Libertadores. Eu já te convido pra sábado, o Flamengo enfrenta o América pelo Campeonato Carioca Sub-20. E no domingo tem Flamengo e Internacional de Porto Alegre. Jogo que vale a primeira colocação. Aqui Gomes pela direita, trabalha a bola para Michael. Segura na bola, balança. Tem toque atrás agora para o Mateuzinho. Abertura de bola lá na direita para Tuller. Gomes estava por ali. Mateuzinho já recebe, já bota na frente. Vai tentar cruzamento. Bola aérea agora para o Lincoln. Tentou o domínio. Chegou bem a defesa do Júnior para cortar. Ele com a número 6. Pertinho do banco de reservas da equipe colombiana. Diego abre bola na direita, agora para Tuller. Vai tentar o passe lá na direita, acelerando bola. É para o Michael, pezinho 35, na marcação, passou bem do primeiro. Não passou do segundo porque foi derrubado, Jorge. No meio de três, ele conseguiu se livrar de dois. Na sequência, o Fuentes acabou dando uma mordida no baixinho Michael. Está caído ali na intermediária pelo lado direito, já se recuperou. Pressãozinha do Flamengo para recuperar o domínio do jogo, para não deixar o Júnior gostar da partida. 2-0 Mengão. 2-0 Mengão, falta pro Mengão. Mateuzinho para a bola, Diego também por ali. Goleiro Sebastião Vieira preocupado. Preocupadaço. Você curtindo, você chegando. Falta que o Mengão cobra na direita, uma falta em diagonal. Mateuzinho levantando o braço esquerdo. Diego também está por ali. Diego e Mateuzinho para a bola. Diego vai deixando ela. O árbitro vai conversando com o Moreno, também com o Tuller. Aquela resenha de sempre. 13 minutos. É o segundo tempo. Mateuzinho para a bola. Levantou, tem desvio. Bruno Henrique chegou batendo. Fraquinho na mão do goleiro Sebastião Vieira. Fez a defesa com uma mão, Jorge. É, o Bruno Henrique talvez não esperasse que essa bola fosse chegar até ele, né? E aí ele tentou jogar pra dentro, tentou fazer o desvio. Lá vem o Mengão. Lá vem Mengão. É com o Bruno Henrique pela esquerda do jeito que ele gosta. Vai pegar? Não vai não. Botou pra canhota, cruzou pra área, cabeçada! Lincoln tava na jogada. Bola volta pelo lado esquerdo. Tem passe do Lázaro atrás pra René. Tem Léo Pereira. Com o número 4, João Gomes. Inverte do meio para a defesa. Tuller, jogador mais recuado. Já acelera a bola no campo de ataque. Mateuzinho pedindo movimentação. Passa
Lázaro toca na direita, a bola acabou saindo. Raul, 14 minutos, segundo tempo. Flamengo 2, 0 para o Júnior. Jogo ainda muito tranquilo, mas o terceiro gol daria uma vantagem, claro, maior para o Flamengo. E o jogo praticamente ficaria liquidado. É, o Flamengo está chegando novamente, né? O Júnior já não sustenta mais o início do segundo tempo, saindo para cima, tentando forçar, porque não tem condição de fazer isso muito tempo. Uma hora ou outra ele vai. Mas o Flamengo já começa a apertar muito, já criou duas oportunidades aí, e a tendência é que o terceiro gol já aconteça sem muita demora. Você acompanhando, você ligado, você curtindo. Que alegria ter a sua companhia, essa é a Fla TV. Vamos juntos, nação. Mengão querendo mais um, olha a bola do Gomes na esquerda. Pro Lázaro, posição legal, recebeu na entrada da área, já entrou, tocou no meio, Gomes. Tava por ali, a equipe do Júnior tentava sair pro jogo, Léo Pereira foi empurrado. E reclama ali de alguma coisa, de uma falta, de um toque. Léo Pereira não gostou, o Jorge. Falta do Borja, né? Mais uma vez o Borja chega por trás, né? Comete mais uma falta, como faz falta o camisa número 9 do Júnior de Barranquilla. Falta já cobrada, Flamengo com a posse de bola, 2-0 Mengão. É, 2-0 pro Mengão, aos 15. Raul, o Domi até mexeu nesse intervalo, já você comenta, porque o Júnior descia, René corta pro meio. Lázaro chega ajudando a marcação, Gomes recebe ela. Gomes parece muito a movimentação com Paquetá, né? Me lembra um pouco Paquetá ali no estilo, até a aparência física também. Joga numa posição também do meio campo. Aqui, 15 minutos, René tem o número 6, vai tentar o passe, toca pelo meio. Segura ainda Gomes, vai tentar a abertura de bola na esquerda para René. Com o número 6, de novo com Gomes, sem o número 35, vai fazendo a inversão lá para a direita. Prefere o toque atrás com Léo Pereira. 16 minutos, segundo tempo morno, tranquilo. Flamengo vence por 2-0. É, com a presença do Gomes ali, não mudou muita coisa. O posicionamento é o mesmo agora do Lázaro. Né? A movimentação dele até se encaixar perfeitamente. Né? Não tem jogado ainda, então é normal que sinta alguma dificuldade, embora tenha espaço para jogar. Mas com o decorrer do jogo, ele vai se ajeitando. Você participando, você ligadaço na nossa transmissão. Já passamos dos 16 minutos. Etapa final no Maraca. Mais uma vitória do Flamengo nos últimos 6 jogos no Maracanã. Pela Libertadores, o Flamengo tinha vencido os 6. Ou seja, o retrospecto vai ficando cada vez maior. Já é a 7ª partida com vitória no Maraca pela Libertadores. Aqui Bruno Henrique. Vale a toca. Tem Lázaro pela esquerda. Hashtag Mengão ao vivo, você participa e interage junto com a gente. A Pietra Damasceno está acompanhando nossa transmissão. Obrigado pelo carinho, pela sua companhia. Você também em todos os lugares do Brasil e do mundo. É o Mengão classificado. É na liderança. Aqui bola com Gomes. O grande círculo abre bola na esquerda para René. Tenta acelerar a jogada. O passe para Bruno Henrique. Na canhota, entrou na área, tentou tabela com o Lázaro. Acabou não tendo aquele entendimento. O Gomes chega na cabeça, toca para Diego, Mateuzinho. Tocando lá na direita para o Michael. Bota na frente, acelera, vai cruzar. Michael cruzou. Ela bate na defesa e vai para escanteio. Jorge Eduardo. Chamou para jogada individual pela ponta direita, junto à risca da linha de fundo. Veio trazendo para o meio, até que chegou a marcação na hora da conclusão, colocando a bola pela linha de fundo. Corner na ponta direita que favorece a equipe do Flamengo. Mateuzinho vai jogar na área. 2-0 Flamengo. 2-0 para o Mengão. Você ligadão na nossa transmissão. É o segundo tempo, você curtindo, você acompanhando. Que alegria ter a sua companhia, nação. É o Flamengo querendo terceiro gol. Mateuzinho na cobrança. Vem levantamento. Lá dentro da área tem Tuller. Tem Lázaro. O cruzamento foi feito, segunda trave. O Tuller empurrava, né, Jorge? Empurrava o zagueirão do Flamengo. Chegava ali, fazia a carga em cima da zaga do Júnior Barranquilla. Falta bem marcada pelo Patrício Lustor. 2-0 Flamengo. Quer ganhar um manto sagrado rubro-negro?
Então acesse mengo.com.br e participe de mais um sorteio exclusivo para sócios torcedores. Seguimos juntos. Aqui Flamengo na direita, Gomes. Trabalha a bola na direita para Mateuzinho. Vamos nos aproximando da marca de 20 minutos. Vamos chegando quase na metade dessa etapa final. Segundo tempo, 2 a 0 Mengão. Dá para fazer mais gols em Flamengo. Aqui René. Na esquerda recua a bola. De novo lá na direita o passe para Tuller. Acelera a jogada. A inversão do Mateuzinho da direita para a esquerda. Que bolão para o domínio do Bruno Henrique no peito. Tem passe atrás pela meia esquerda. É com o René. Busca o melhor jogador posicionado. Diego para Lázaro de direita. O passe era para o Michael. Acabou sendo precipitado. Na canhota estava para ali o Gabriel Fuentes. Abrindo bola na esquerda para Borja. O toque pelo meio. Chega bem Léo Pereira. Cortando e saindo jogando lá com o Diego. Protege, toca na esquerda. Ainda para René. Passa da linha divisória do gramado. Abre bola para Bruno Henrique, o rei da América. Esse chama a bola de meu bebezinho. Tabela com Lincoln. Na direita agora, Diego para Mateuzinho. Segura, protege. É o Flamengo tocando para lá. É o Flamengo tocando para cá. É um jogo ainda muito tranquilo. Mas ainda tem mais 25 minutos aí. Se continuar devagarinho assim, é claro que o resultado é do Flamengo. Só que o Flamengo já é o líder. O Jean Barranquilla já está classificado para a Sul-Americana. Teremos mais 25 minutos desta partida que parece até movimentação de reta final, né? É o Flamengo tocando para cá, tocando para lá, tentando. O Jean Barranquilla muito fechadinho. É, mas vai acelerar daqui a pouco, olha aí. Agora com o Michael tocando na direita, o cruzamento. Em cima do Cetre, sai para escanteio. Jorge, chama o gol do Flamengo aí, Jorge. É agora e já já pinta o Noga na defesa rubro-negra. Uma jogada de ponta direita. Chegou ali o Cetre colocando a bola pela linha de fundo. É um córner pela ponta direita. Mateuzinho vai jogar na área e o Flamengo vence 2 a 0. 21, escanteio para o Flamengo lá na direita. Em bola para dentro da área. Tá por ali Mateuzinho. Bate bem na bola, perna direita, cruzou para o meio, bola viva. Lázaro tentava o chute, a zaga pegou uma bola, bate no Léo Pereira, ainda Lincoln ia armando uma bicicleta. Pensou, depois desistiu. Léo Pereira abre bola na esquerda, agora para Diego. Pelo meio tem Lázaro, Léo Pereira. De ponta esquerda, trabalha na canhota. Tanto passa agora com Lincoln recuando para René, intermediária ofensiva. É pela esquerda, Lázaro vem buscar a jogada. Tenta o passe lá na direita, acaba dando certo. É para o Mateuzinho, empurrada de bola para Michael, para cruzar, bateu! Ela bate na defesa, sai para escanteio, Jorge, o tá Lázaro tentando, queria né? bola. Tá tentando o Michael, tá tentando, tá forçando, tá insistindo no cruzamento. A defesa chega junto mais uma vez e coloca a bola pela linha de fundo. Vem a alteração saindo o Tuller na equipe do Flamengo para a entrada do Noga com a 32. Noga 32, saiu o Tuller com a camisa 26, o Tuller que marcou o primeiro gol do Mengão na noite de hoje. 2 a 0 Flamengo. É, aquela troca é o famoso 6 por meia dúzia, né, Raul? Quem inventou essa frase foi bem inteligente, né? 6 por meia dúzia. É, foi. Mas tá entrando um que joga muito aí também, hein? Com certeza. É escanteio que favorece o Mengão lá na direita. Mateuzinho de novo na bola. Tem número 34, cruzamento pra área. Subiu o Léo Pereira. Tudo, né? Então é preciso para não achar que o jogo está ganho. É, agora é atenção. Fala aí, Jorge. Vázquez, camisa número 5, no lugar do... Aliás, entrou no time do Júnior Barranquilla. Com o profissional. Ele que, no último final de semana, deixou o gol dele contra o Goiás, pelo Brasileirão Sub-20. É aquilo que a gente comenta, né, o Jorge? É a garotada do Sub-20. Chegando no profissional, é, o Sub-20 também, que joga o brasileiro, joga o carioca. Por isso que a equipe joga o carioca com uma equipe Sub-18, que joga o campeonato brasileiro da categoria com a equipe principal. Ou seja, é a garotada do Mengão quando necessitada, quando requisitada, fazendo o seu trabalho.
Sem dúvida, e o Flamengo se dá ao luxo de criar uma terceira categoria, né, entre o sub-20 e o sub-17, cria o sub-18, que é exatamente para fazer a transição, né, e toda essa base rubro-negra fazendo a produção dos times dessas três categorias, o 17, o 20 e o profissional, e dando conta do recado em todas elas. Você acompanhando, você curtindo, que alegria ter a sua companhia. É o Mengão em ação na Libertadores. Rapaz, pegaram ali o Michel por baixo. Tudo deu apenas escanteio. Você curtindo, você chegando. A equipe do técnico Dome. Tem cruzamento para dentro da área. Você ligadaço. Escanteio para a equipe do Flamengo. Mateuzinho na bola. Capricha aí, Mateuzinho. 29 minutos. Vem levantamento. Você acompanhando, você chegando. Mateuzinho autorizado, perna direita, levantou, tem toque de cabeça, Bruno Henrique, é pra comemorar! Camisa 27, subiu, foi lá no terceiro andar para testar ela pro fundo da rede. O goleiro Sebastião Vieira tentou, ficou meio preso no chão. A bola no fundo da rede para alegria da nação rubro-negra. Isso é mais que um clube, é religião, é raça, amor, paixão. 3-1 pro Mengão. Para tranquilidade voltar, Jorge Eduardo. A bola aérea do Bruno Henrique é um negócio espetacular. Cruzamento também com fita métrica do Mateuzinho na cobrança do córner. Literalmente na marca do pênalti. Impulsão impressionante do Bruno Henrique. Mais alto do que todo mundo. Olhos abertos, olhar fixo para a bola. Uma testada com total consciência. E a bola entrando na gaveta, no ângulo superior esquerdo do goleiro Vieira. Que foi nela só para tentar sair na foto do jornal no dia seguinte. O Mengão amplia o marcador e mete 3-1 em cima do Júnior no Maracanã, Emerson. Raul, 2-1 não estava legal. 3-1 dá uma segurada no jogo de novo. É verdade, é só colocar um pouco mais, né? Acelerar um pouco mais o jogo, o placar iria se movimentar. O Flamengo não tem um grande adversário pela frente. Tomou o gol, tá, acordou e agora colocou aí. O Bruno sobe e sobe muito, né? Sempre, né? É uma marca registrada dele também. Né? Ele tem a velocidade que chama muita atenção, evidente, claro. É um goleador, mas ele sobe e sobe muito. Subiu bonito. Cabeceou lá onde ninguém pegaria, né? Com certeza, foi lá no alto. E o goleiro Sebastião Vieira estava até no centro do gol, mas ela veio no cantinho lá no alto. Ele se esforçou todo, mas de fato ficou complicado, né, Raul? É, e agora o Júnior fica já mais sossegado, né? Ele cresceu com o gol, achou que poderia dar, né? Claro, o jogo tem muito jogo ainda. Né? Tudo pode acontecer, mas agora tomou o terceiro, dá uma esfriada e acendeu o Flamengo novamente. É isso que a gente espera. Você participando, você curtindo, você chegando. Bruno Henrique aperta a marcação. Vamos para ali o Viáfara com o número 27. O toque de cabeça atrás, domina com a número 14, Pico. Tenta sair para o jogo, passe agora na direita. Borra, estava por ali, já perdeu. João Gomes no meio campo. Perde a bola, mas a falta está marcada. Vem aí Ramonzinho, Jorge. Conversando com o técnico Domi já no time do Flamengo. Já Ramon no campo de jogo. É, a garotada em campo, ô Raul, da base. Temos aí César, Mateuzinho, claro, veio do Londrina, mas também já disputou a categoria de base do Flamengo. Tuller, deixou o gramado, entrou Noga. João Gomes, Lázaro, Lincoln. E agora vem aí o Ramon. E no banco ainda tem o Hugo, o Gabriel, o Natan e o Pedro. É verdade, é um número expressivo aí de jogadores que vêm da base, né? Isso é muito bom, né? E a presença do Ramon também é boa para colocá-lo em jogo um pouco. O jogo é bom para ele, né? Vamos vê-lo. É um excelente jogador.
Você acompanhando, você curtindo, você chegando. Ramon, que na última partida entrou até como meia, né? Tem muita qualidade na perna esquerda. Aquinoga tentava o passe, bola em cima da defesa. Ela acaba saindo para a lateral. Vem alteração na equipe do Flamengo. Sai o Lincoln. Pois é, vai fazer a função de meio campo o Ramon, né, Jorge? Exatamente, saindo o Lincoln, camisa número 29, para a entrada do Ramon com a 36. Aquilo que eu tinha comentado, né, Raul? Tem muita qualidade, René está bem no jogo, Ramon entra também no meio. É verdade, o jogador é interessante porque joga mais de uma posição, isso é fundamental no futebol hoje, né? E o Lincoln sai, né, com o dever cumprido, fez mais um bom jogo, né? Uma boa presença aí. E o Bruno Henrique fica centralizado como centroavante. 34 minutos, vai acabar o jogo. Vitória do Mengão, 3-1. Você acompanhando, você ligadaço aqui na Flá TV. Obrigado pelo seu carinho. Hashtag Mengão ao vivo. Você participa e interage com a gente. Aqui tiro de meta a favor da equipe colombiana. O goleiro Sebastião Vieira cobrou lá na frente. A bola era pro Borja lá pela esquerda. O árbitro acabou pegando falta. Lá na esquerda, intermediária ofensiva da equipe do Júnior. Vai tentar cobrar direto. Tem ali na marcação o Lázaro com o número 37. Vai todo mundo para a área, hein, Jorge? Vai tentar aquela bola levantada. É aquela blitz kamikaze, porque segura o contragolpe com o Michael, com o Bruno Henrique, com o Ramon, com o Mateuzinho, que eu quero ver. Lázaro, aqui falta pro Júnior. Barranquilha cobrada para a área, a bola tá viva. Tem toque atrás, é o Roseiro recuando lá na defesa. Biafara tentou o lançamento, subiu, o Mateuzinho cortou. É agora, é agora! Na direita, acelerando, Michael ligou o turbo. Tem pelo meio Bruno Henrique, ainda Michael tabelou agora com o Bruno Henrique. Bom passe, posição legal, Michael vai cruzar para a área, parou, pensou, entortou, levantou. É pro Ramon, testou! Pra fora, Ramonzinho. Lá na direita, na jogada do Michael, foi na esquerda, foi pra direita, cortou pro meio de novo, cortou pra direita no cruzamento. E o Ramon pra fora. Jorge. Testou com a convicção do que estava fazendo, né? Só que na hora da batida da cabeça na bola, ela acabou saindo muito à esquerda do Vieira e morreu na linha do fundo. Tiro de meta vai ser cobrado, o Mengão vence. 1-2, 3-1. Raul, 36 agora é administrar o resultado. É verdade. O Ramon chegou, se ele testa a bola, ele faz o gol. É. Mas ele meteu a cabeça, né, o coco lá em cima. Ela não foi na direção certa. Mas o Flamengo acelerando aí, indo para cima, né? Pode agora controlar o jogo, deixar chegar os 90 e poucos minutos, acabar. Já cumpriu a sua obrigação, né, o seu dever, vamos colocar assim, de vencer o jogo, né? É mais time, mas quem sabe ainda saia mais um gol aí. Você participando, você curtindo, você chegando. É o Mengão em ação. É Libertadores América. Flamengo mais uma vez no campo de ataque. Bola pro Lázaro, recebeu na área. Gingou, acabou perdendo a bola. Gomes se esforça, corre por ali. O domínio da equipe colombiana. Piedra Rita tentou passe na frente. Chega mais uma vez a equipe do Flamengo. Lázaro protege. Com a número 37, passe agora para João Gomes. Na esquerda para René, centralizado. Ele abre bola para o Ramon. Na canhota, recebeu, já tocou. De novo, René. Tenta o passe agora para o Bruno Henrique pelo lado esquerdo. De novo com René. Trabalha a bola, tenta o passe, perde na primeira, ganha na segunda. Toca para João Gomes. Acelerando, tem o Mateuzinho lá na direita. O passe para o Diego, viu bem, Mateuzinho, já acionou. 37 minutos, olha o passe, Mateuzinho entrava na área. A defesa do Júnior Barranquilla corta e tenta ir para o contra-ataque. Cetre é número 28, defere o recuo agora com a dupla de zaga. Abertura agora para Viáfara, para o número 27. É você participando, é você chegando. 38, é o Mengão do Dome. Aí vencendo mais uma na Libertadores, chegando à sua quinta vitória na competição. O Flamengo que vai aguardar os outros jogos, jogos do grupo H, para saber quem será, né, quem serão os possíveis adversários do Flamengo.
Já sabemos que Del Valle pode entrar no caminho do Flamengo, Guarani do Paraguai, Atlético Paranaense, LDU, Racing, Delfim. E temos ainda que aguardar os adversários do grupo E e H, provavelmente Inter e Libertar. Fala aí, Jorge. Sexta-feira, 12:30, o sorteio. Né? E aí o torcedor do Flamengo vai saber exatamente quem a equipe rubro-negra vai enfrentar na próxima fase. O Pereira mexendo mais uma vez, entrando Valência, número 19, saindo Borja, camisa número 9. Saiu Borja com a número 9 e entra o Valência com a número 19. E entrando o número 6, Sanches. Entrando meia dúzia, Sanches, saindo o Pedrarrita, lateral esquerdo da equipe do... lateral direito, né, da equipe do Pereira, do Júnior Barranquilla. É, Raul, aquelas alterações, né, aos 39 minutos, é aquele jogo que, é claro, né, Raul, você como foi goleiro, talvez não fale com tanta propriedade, mas principalmente para o jogador que é de linha, né, quando você entra ali 41, com o jogo já definido, entra com aquela preguiça, né, Raul? É pouco tempo, né? Ele fica pouco tempo, né? Poxa. É, queria jogar mais, queria, né? Jogar mais. É, mas não, o Sanches entrou trocando tapas com o Ramon. É, mas é aquela situação que, né, Raul, é claro que o jogador é profissional, se ele tem 4 minutos, ele vai ter os 4 minutos para fazer a melhor partida dele. Mas é, de certa maneira, desmotivante. É verdade, pouco tempo para você tempo. Desempenhar qualquer papel ali, né? Imagina, Raul, vai lá na Fla TV, comenta quando tiver nos 40 minutos do segundo tempo, você entra lá e fala. Aí não dá. É, complicado, mas faz parte do futebol. É claro, quando o jogo, né, ainda tá pegado, um 0-0, aí... beleza, vou entrar, vou decidir. Agora com o jogo resolvido. Para Michael, tentava o passe para Lázaro. Chega a primeira equipe colombiana para tentar o contra-ataque lá na esquerda. O Valencia entrou com o número 19. Tá querendo o jogo. Balança para lá, para cá, segurou. Passou o pé em cima da bola. Tem passe lá com o Sanches com o número 6. Segura, protege, toca a bola. Na direita, a inversão foi boa. Viáfara recebeu, cruzou para a área. Toque de cabeça, Léo Pereira. Acabou caindo no gramado. A arbitragem manda seguir. E agora pega a falta do Michael. Aos 41, Jorge, em cima do Théo Gutierrez. Então, na malandragem, né? Entrou na pilha o Michael e acabou indo para a trombada. O Théo deu um driblinho chamando o Michael e o Michael veio. É uma falta no bico esquerdo da grande área. Dali leva perigo porque vem aquele voo rasante, ou bate direto ou vem aquele rasante sobre a área do César. 3-1, vai dando Mengão. Vai dando Mengão. É falta para o Barranquilla. Vamos chegando aos 40 minutos, reta final de jogo. Vitória rubro-negra no Maracanã. Vitória parcial. Faltando um pouquinho para acabar o jogo. Você participando, você curtindo e você chegando. É a sexta vez que o Flamengo e Júnior se enfrentam. Sexta vitória do Flamengo. 4 vezes pela Libertadores, já contando com essa partida. 2 vezes pela Sul-Americana. Na ocasião, a Sul-Americana de 2017. Flamengo venceu na Colômbia e venceu também no Maracanã. Falta para o Barranquilla. Jogada ensaiada. Bola na trave. César estava nela, mas ela veio forte demais. Que perigo, Jorge. Jogadinha ensaiada, né, do time do Júnior. Aquela indecisão fake e o C3 acabou metendo a bola na trave, no poste esquerdo do goleiro César. 3-1, Flamengo. E o Barranquilla agora tentava sair pro jogo, ela sai pra lateral. Fala aí, Raul. É verdade, não dá pra descuidar por nada, né? Uma jogada muito bem ensaiada e muito bem executada, porque às vezes é muito bem ensaiada, não executa muito bem. Né? Mas foi... bem executada, bola na trave, para assustar. Né? É, o jogador do Júnior, acho que foi o Théo Gutierrez, se aproximou da bola como se fosse ajeitar com a mão. E o outro acabou tocando por baixo. Uma confusãozinha fake, né? É. Foi o Fuentes que foi lá fingir, dar um migué. Isso. E tal, e aí a bola foi rolada pro C3 batendo na trave. Pois é, achou que ia pegar a bola com a mão, né? Mas a defesa do Flamengo estava atenta. Aqui 43 minutos, Ramon sobe na cabeçada disputando a bola. Ela fica para o domínio do Rene na esquerda. Tem passe com o Bruno Henrique, autor do terceiro gol e é o rei da América. E agora o argentino. Apito da partida, para o jogo. Fala Bruno Henrique, calma. Trabalha esse cotovelo. E a falta está marcada. E Bruno Henrique que foi eleito craque da partida.
Jorge, 3 para o Flamengo, 1. Para mim, só vale a eleição no Twitter oficial do Mengão. É. Esse é o que vale. Daqui a pouquinho, todo mundo invadindo o arroba Flamengo no Twitter para votar no melhor jogador em campo. É a opinião do torcedor do Mengão que vai decidir essa parada, até para a gente fazer o resenha, né? Resenha do craque a partir de amanhã com o João Messi. É, o Bruno Henrique foi eleito pela Conmebol como craque da partida. 44, vai acabar o jogo. Diego protege a bola, contra 2 marcadores, ganhou na raça, na briga. O Bruno Henrique domina pela esquerda. Ramon passando na canhota. Diego tem o número 10. O Renê está por aqui na esquerda. Mateuzinho pedindo a bola lá na direita. São 11 horas, mais 16 minutos. Você participando, você acompanhando. Você ligadaço na nossa transmissão, Mateuzinho bota na frente. E rapaz, sofre a falta e o Cetra entendeu? Uma bicudinha ali na bola, em cima do Mateuzinho. Rapaz, botou pra dançar. Mais um pouco ele levava a camisa do Mateuzinho pra casa. É só pedir que depois o Mateuzinho entrega. Não precisa puxar, né, Jorge? É, pede, tira uma selfie depois do jogo. Não precisa agarrar, querer beijar. Enfim, cartão amarelo pro Cetra, camisa número 28. 45 minutos, você curtindo, você chegando. Mengão, classificado líder do grupo. Uma das 4 melhores equipes da fase de grupos da Libertadores. O João Gomes tentava o passe lá na esquerda. O Júnior tem contra-ataque. Léo Pereira tranquilo, soberano. E o César para fazer a reposição. Raul, vitória do Flamengo. Gostou do que viu nesse jogo? Ele teve bons momentos, né? Depois deu uma parada, ele desacelerou, ele alternou bons e maus momentos. Maus não vou dizer porque o Flamengo não teve nenhum mau momento. Ele apenas diminuiu o ritmo, né? Esse que é o termo exato, né? Mas jogou pro gasto, né? Jogou para vencer, não jogou nem para dar uma exibição, nem para fazer uma goleada. Jogou para ganhar o jogo e deu 3-1 até agora. Então tá de bom tamanho. Você participando, você acompanhando. Olha o Michael. Tentava o passe na direita. Ela acaba batendo na marcação, saindo para a lateral. Você acompanhando nossa transmissão. Obrigado pelo carinho, pela companhia. 3 para o Flamengo. 1 para o Júnior. Flamengo classificado. Sem sustos. Tranquilinho, de boa. Ele cumpriu o compromisso, né? E conseguiu aquilo que deveria conseguir. Ele fez a vitória, já deu mais um passo aí, estabeleceu uma vantagem, né? Uma pequena vantagem, mas é uma vantagem e está muito bem classificado. João Gomes, pelo meio, a abertura foi feita a Mateuzinho, de novo no meio com João Gomes. Passa no meio e sofre a falta. Em cima do garoto do Ninho, Jorge. Um tapé, né? O Gomes sentindo o que é uma Libertadores da América no primeiro jogo dele entre os profissionais da equipe do Flamengo, né? Trouxe pro meio, limpou 2 na marcação e recebeu o pontapé. É na altura da intermediária pela meia direita. O Mengão vence 1-2. 3-1. Lincoln, Tuller e Bruno Henrique, os autores do gol do Flamengo. Thiago Thierry descontou. Aqui 47 vai acabar, vai terminar o jogo. Diego na esquerda. Prefere o toque pelo meio, João Gomes. Passe com o Léo Pereira. A você acompanha, você chegando. Se inscreva na Flá TV, se inscreva. Se inscreve aí, dá essa moral pra gente. Aqui Lázaro, trazendo da esquerda pro meio. O domínio do João Gomes, abertura lá pro Noga. Domina Mateuzinho, bota na frente, vai tentar o passe. Tem toque por baixo, Mateuzinho acelerou. Tentou o passe com o Lázaro, entrou na área. A bola passou, Bruno Henrique tocou pra trás. Ainda com o Ramon. Domina René lá na esquerda. Chega a marcação, vai tentar o toque recuando para Léo Pereira. 48 minutos. Ainda João Gomes tocou no meio. Diego tabelou, bola ficou curta. Chegava primeiro o Sanches. Por ali com a número 6. Contra-ataque do Júnior. Léo Pereira. Partidaça do Léo Pereira, hein? Boa partida dele até aqui, hein, Raul? É, não perdeu uma viagem, né? Chegou em todas, no tempo exato. Muito bom posicionamento. Excelente jogo. É, 48. Você curtindo, você chegando, galera. Reta final de jogo. Vitória rumo Grande Maracanã. Mengo vencendo mais uma vez. Júnior foi a primeira rodada. Aí Barranquilla. Está sendo a última rodada de grupo. Bruno Henrique. Vai receber com a bola, Bruno Henrique. Para não tomar uma pancada de bobeira.
Léo Pereira sai para o jogo. A abertura foi feita lá para o Mateuzinho. Vai acabar, vai terminar o árbitro. Final de jogo no Maracanã. Vitória Negra. 3 do Flamengo. 1 para a equipe do Flamengo. Com méritos da Libertadores da América. E a equipe do Flamengo agora com atletas aí com mais possibilidade de jogo, né? Porque tem jogadores rodados, o Domi conseguiu fazer isso, colocar alguns atletas para rodar, dar mais minutagem e tal. Ah, mais uma vez, confirmando, né, que a Conmebol realiza o sorteio das oitavas de final da Libertadores da América na próxima sexta-feira, depois de amanhã, o evento a partir de meio-dia, meio-dia e meia, será no horário de Brasília. Do Campeonato Brasileiro. Tem 3 jogos importantíssimos na sequência. 2 times que estão ali cabeça a cabeça com o Mengão, brigando pela ponta na tabela de classificação e brigando também na sequência, nesse terceiro compromisso, contra o São Paulo. E é um time que vem imediatamente aí na cola da equipe rubro-negra. E entre essas partidas, temos 2 jogos contra o Atlético Paranaense. 3! Abraço para a nação rubro-negra. Fla TV, é mais Flamengo para você. Valeu, Jorge Eduardo, aqui junto com a gente. 3 para o Flamengo. Primeira colocação, Flamengo que, neste momento, na quarta colocação geral da Libertadores. É, ele fez o seu dever, ele foi, cumpriu, como era esperado, ganhou o jogo, né? Se posicionou em primeiro lugar, muito bem, tem uma vantagem, evidentemente, agora aguarda, né, o resultado do sorteio para saber como é que vai ficar, mas a situação é muito boa. Ele cumpriu essa maratona misturada com as competições, né? Chegou e chegou muito bem, chegou inteiro, fazendo revezamento entre os seus jogadores. Tem muito, né? Tem um arsenal, né? É verdade. Praticamente de jogadores, e jogadores com uma qualidade, né? Jogadores que entram e executam, né, a mesma função do quem está saindo, a produtividade não cai e o Flamengo mantém sempre um ritmo muito bom, né, de jogo, de nível de jogo. Então vai fazendo os resultados e vai avançando nas competições, né? Na competição brasileira vai muito bem, na Libertadores da mesma forma. Então vem cumprindo o seu papel e aquilo que é esperado dele, né, de um time, de um grupo com muita, muita capacidade. É, nação, vitória rubro-negra. Você aqui acompanhando nossa transmissão. Agora eu tenho um recado importante para você. Você viu aí mais cedo no canal da Fla TV, falamos, né, com o presidente Rodolfo Landim sobre o programa do sócio-torcedor, que muda de nome, passa a se chamar Nação. Pois é. E lembrando que antes era Nação Rubro-Negra e agora apenas Nação. Isso porque os flamenguistas sabem que Nação só tem uma. Lembrando também que a nova identidade visual ficou mais moderna e representa a sinergia entre o Flamengo e a sua torcida. A bandeira tremulando é um símbolo das arquibancadas, sinal de êxtase em gols e vitórias do Flamengo. Também teremos novos benefícios, né? O programa de sócio-torcedor era muito forte em descontos e prioridade na compra de ingressos. Agora vai fortalecer também outros benefícios, como experiências exclusivas, conteúdo, parcerias e muito mais. Sabe o que vem por aí? O lançamento da nova marca hoje é apenas o passo inicial e dá início à contagem regressiva para o dia 28 de outubro, dia do flamenguista, quando todas as novidades serão anunciadas. E reformular o programa é atender ainda a maior torcida do mundo, amplificar a união com o clube. O sócio-torcedor é fundamental para colocar o Flamengo como uma grande potência, principalmente em termos de receita. E em troca desse apoio constante, passa a receber ainda mais benefícios. Inclusive, a gente está aqui, né, Raul, com essa camisa bonita do Nação, nova logo, nova identidade. Raul Plasma aprovou. É, não, muito bonita, muito bem bolada, né? Tem tudo a ver aí com o Flamengo, né? A Nação, a bandeira, né? Então, isso está muito... Ficou muito bonito o visual e representa, né, o que é realmente o Flamengo, a Nação, né? Então é isso aí, muito bem executada aí a promoção e o benefício vem aí para o
para o sócio dia 28. Agora tem novidade para vocês aí continuarem recebendo benefícios, né, também. Maior força do mundo, cartão de crédito, disponíveis, benefícios e muito mais para o seu. E já começaram a acumular pontos para o relacionamento de UB, né, na ação BRB lá. Escanei o QR Code na lá. O anjo da guarda está de volta de coração. Saiba mais e participe em flamengo.com.br/anjo. O técnico Bernardinho tem um recado. Você pode se tornar um anjo da guarda rubro-negro. Basta direcionar parte do seu imposto de renda para os esportes olímpicos do Flamengo e ajudar centenas de jovens. A Maria Clara é da base do Remo. Com sua doação, ela vai continuar tendo as melhores condições para desenvolver todo o seu potencial. Para você, não vai custar nada. Para ela, vai valer muito. Anjo da Guarda, declare todo o seu amor pelo Mengão e abrace essa causa. Saiba mais e participe. flamengo.com.br/anjo. É, você ligadaço aqui na Fla TV, você participando, curtindo e chegando. É, na última transmissão, estava aqui, né, o Plasma, Raíza Simplício, e nós estivemos com a camisa rosa, aquela camisa muito bonita que o Flamengo lançou, né, em homenagem ao Outubro Rosa. A gente lembra que é o mês de prevenção ao câncer de mama. Mulherada, vamos aí fazer os exames periódicos, né, para ficar, dar aquela verificada, o check-up, para ver se está tudo, né, certinho com a sua saúde. E o Flamengo também realizou um ensaio fotográfico com os jogadores do Flamengo com o manto rosa. Vamos acompanhar. Maravilha! Essa camisa que ficou muito linda, hein, Raul? É, ficou bonita e o importante também é a prevenção, né? Claro. Tem que chamar a atenção sobre isso, que a prevenção é, ela... é o melhor remédio. Melhora o remédio, ela vai ajudar em muito, né? Mais do que qualquer outra coisa. Quanto antes, né, você souber, se por acaso acontecer, a gente espera que não tenhamos muitos casos, né? A prevenção, ela te dá o tempo de recuperação, né, para tudo. A melhor coisa que tem que fazer é se prevenir. Raul, vitória do Flamengo, 3-1. Uma vitória tranquila, apesar de ter tomado um gol do Théo Gutierrez num contra-ataque muito rápido, depois de uma cobrança de escanteio. Flamengo tranquilo, soberano na partida. E quando, de repente, o Júnior ficou um pouquinho mais animado, mais assanhado, o Bruno Henrique subiu lá no terceiro andar e testou bonito. Sem chance para o goleiro Sebastião Vieira. É, a hora que o Júnior encostou no placar, fez, né, 2-1, o Flamengo acelerou outra vez e acordou, né? Estava tocando um pouco a bola, mas confortável e tal. Foi lá, fez 3-1, como quem dissesse assim, peraí, não, eu vou correr risco aqui. Daqui a pouco eles fazem o segundo, empata. Não vai modificar absolutamente nada, mas moralmente não fica legal. Então foi lá, fez o terceiro, liquidou o jogo. Teve outras oportunidades também. Poderia ter feito o quarto sem muito esforço, mas não aconteceu. Mas foi um presente pelo golaço também, né? Do Bruno, a subida dele. Ele sobe muito, né? É uma característica dele também. Mais uma delas, né? Subiu lá em cima, tocou no ângulo sem a menor chance, fez 3-1, liquidou. E o Flamengo ainda teve a oportunidade de colocar alguns jogadores da base, né, para se movimentarem ali, para entrarem um pouco mais em jogo, porque a qualquer momento pode precisar, porque a maratona, ela continua. É, domingo tem Flamengo e Internacional. E foi legal, Raul, porque, ó, Hugo estava jogando como titular. Hoje descansou, tudo bem que a posição do goleiro, né, ela não tem aquela exigência toda física, né, não corre tanto. Isla, que também, teoricamente, é o titular da posição, não jogou hoje, descansou. Natan também estava jogando como titular, também ficou como opção no banco de reserva. O Gerson também ficou tranquilo, assim como o Everton Ribeiro e o Pedro. Ou seja, o Domi conseguiu descansar bastante jogadores. Arão, e Vitinho, por exemplo, também jogaram apenas meio tempo. E estatísticas do jogo na tela para você.
Tá aí, Raul, 71% de posse de bola. Foram 16 finalizações, 560 passes certos e 9 escanteios. E aí, Raul, número impressionante do Flamengo, hein? É, o termo seria um número monumental, né? Monumental. Monumental. 71% de posse de bola, né? É impressionante. 16 finalizações, é um número também expressivo. 560 passes correto, tudo bem. 9 escanteios, está dentro aí da média, né? Para quem tem posse de 70%, mais de 70%, 9 escanteios é natural que isso aconteça. E o placar de 3-1, quer dizer, com tanta posse de bola, poderia ser 6-1 no mínimo. Mas teve oportunidades para que isso acontecesse, para que chegássemos a um placar nesse número de 6, né? Não que o goleiro tenha trabalhado muito, fez duas intervenções importantes no primeiro tempo, mas teve bola na trave, né? E os zagueiros andaram tirando. Enfim, o Flamengo fez um bom jogo, ganhou 3-1, é um placar bom também, né? Que independente do número de gols marcados, a classificação está garantida. Está garantida, veio do mesmo jeito e era o objetivo principal do Flamengo. Maravilha, são 11 horas mais 33 minutos. Tivemos problemas com a internet aqui na rede, né? Pedimos desculpa aí para você, torcedor rubro-negro, que está acompanhando nossa transmissão. Tivemos então um pequeno probleminha na internet, né? Tivemos um problema aqui na rede ao redor do Ninho do Urubu. Sempre, claro, prezamos aqui pela qualidade da transmissão. Por isso aqui o nosso pedido de desculpa, mas agradecemos a sua audiência desde já. Ô, Raul, seu comentário final? Domingo, jogão, hein? Flamengo Internacional. A galera vai acompanhar aqui junto com a gente. É Flamengo que você viu hoje com Bruno Henrique jogando e jogando muito, né? Vem numa fase espetacular, né? Recuperou todo o seu potencial, a parte física, né? Inclusive, por isso, melhorou bastante. O problema dele era uma parte física. Recuperou, vem muito bem. Não joga contra o Internacional, nós gastou tudo que tinha hoje, deu tudo que tinha. Não vai marcar presença no jogo lá em Porto Alegre. Mas o Flamengo tem um time aí, né? A gente não sabe exatamente como é que vem o Domi, mas vai tentar aí, vai usar aquilo que ele acredita ser o maior potencial no momento. Ele tem recurso para fazer o que ele quer ali, mas ele vai ver o melhor time, claro, que deve vir com Everton, Ribeiro, novamente, que é muito importante. O Arrascaeta, não sei, pode ser cuidado, está recuperando. Se tiver, é um reforço expressivo aí, né? Então, o Flamengo chega, mesmo fora do Rio de Janeiro, capacitado e muito bem para fazer o resultado de vitória. Né? Não estou falando nem empate. Isso aí não é soberba, não. O Flamengo tem time para ganhar do Inter lá. Claro que não vai ser um jogo fácil. O Inter está numa boa fase, vem ganhando também os seus jogos, está lá em cima na ponta da tabela. É um grande adversário, mas o Flamengo tem condições de conseguir o resultado lá. Raul, grande prazer. Domingão, então, estaremos juntos. Estaremos juntos mais uma vez, com todo prazer. Galera, agradecendo o seu carinho, a sua participação. Vitória rubro-negra, Flamengo classificado para as oitavas de final da Libertadores. Já estava classificado, mas claro, consegue ir a primeira colocação do grupo e a quarta colocação geral da Libertadores. Amanhã tem a final do vôlei masculino. Flamengo vai encarar a equipe do Niterói. E você vai acompanhar na Flá TV, é o Campeonato Carioca Masculino de Vôlei, a partir das 19h. Muito obrigado pelo carinho, pela companhia. Se inscreva na Flá TV e ative o sininho das notificações. Flá TV é mais Flamengo pra você. Seja na terra, seja no mar, vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na regata ele me mata. Thank you.